noite para todos vocês que estão aqui chegando no YouTube do NBB Caixa. Hoje, mais um jogão para você curtir aqui ao vivo, direto do ginásio Oscar Zelay, aqui em General Severiano. O Botafogo recebendo o Unifacisa. Eu sou Luciana Zogaib e terei ao meu lado Duda Machado. Na expectativa, né, Duda, do meu retorno hoje aqui às transmissões de um grande jogo, Botafogo buscando, quem sabe, a sua primeira sequência de 3 vitórias consecutivas e a equipe do Unifacisa lutando para ficar entre os 8, para disputar a Copa Super 8. Mais uma vez, um grande prazer estar ao seu lado, Duda. Boa noite, Lu, boa noite, Fernanda, boa noite a todos que nos acompanham. É um prazer estar com você aqui mais uma vez, que bom que você está aqui de novo. Expectativa de mais um jogaço, equipes que vivem um momento diferente na competição, mas a Unifacisa vem de uma derrota tentando a sua reabilitação na cidade do Rio de Janeiro, e o Botafogo passa por um excelente momento, vindo de 2 vitórias importantíssimas, resultados expressivos. Então, como eu já falei, a expectativa de um ótimo jogo e muito feliz mais uma vez de estar com você aqui ao meu lado. Valeu, Duda, já aqui no clima do ginásio. Aqui direto do Oscar Zelay, a gente tem também a companhia da nossa repórter, Fernanda Eide. Muito boa noite, Fernanda, trazendo também pra gente aí as primeiras informações dessa partida. Boa noite para vocês e para todo mundo que está assistindo essa transmissão ao vivo aqui do NBB Caixa. Eu falo direto do ginásio Oscar Zelay, onde vai acontecer daqui a pouquinho essa partida entre os estados do Paraíba e Rio de Janeiro. Essa semana foi bem agitada, né? Afinal, desde o dia 18 até o dia 23 vão ser 20 jogos, onde os times vão estar completamente focados na classificação da Copa Super 8. Falando do Unifacisa, ele veio de derrota contra o Vasco, né? O primeiro tempo, primeiro período, eles estavam ganhando, mas acabaram se perdendo durante o jogo. O destaque foi para o Guilherme Hubner, que foi cestinha do time e fez 17 pontos. E mesmo com a derrota, eles seguem na zona de classificação do Super 8, então não abalou muito. Falando sobre hoje, os desfalques seguem os mesmos, tanto o Gerson quanto o Antônio não vão fazer parte do time. O Gerson, ele não volta para essa temporada, né? E o Antônio está se recuperando do joelho, mas em breve está de volta. Falando do Botafogo, está com 2 vitórias consecutivas, 4 vitórias dentro de casa e segue em busca aí por mais um. O destaque é o Thornton, que vem abalando nos jogos. Foi cestinha do time contra o jogo do Fortaleza, né? Fez 27 pontos, então esse é bastante o destaque. E para hoje o time segue o mesmo contra a Fortaleza, o jogo de Fortaleza. Segue o mesmo, sem desfalques, na expectativa da vitória. Eles sabem que o Unifacisa é um time estruturado, um time forte, mas eles estão confiantes. E mais uma informação interessante para o jogo de hoje é que os torcedores foram incentivados a trazer uma lata de leite em pó para ajudar o Inca, que é o hospital contra o câncer. Opa, olha só, tomei uma bolada aqui. O Hospital do Câncer do Rio de Janeiro, para contribuir, né, nesse fim de ano. Eu volto com vocês agora, daqui a pouco bate-papo com os treinadores e daqui a pouquinho também esse duelo inédito no NBB. Volto com vocês. Valeu, Fernanda. Eide trazendo então pra gente, lembrando que esse jogo é um oferecimento do Sportbet.io. Vamos então ver os jogos de hoje, jogos do dia de hoje também no NBB. Minas enfrentando a equipe do Brasília e o São José enfrentando o Bauru. Minas começou às 7 da noite, vai vencendo por 52 a 30. E a equipe do São José vai sendo derrotada por enquanto pelo Bauru. O jogo começou às 7h30. Já já a bola vai subir aqui no Oscar Zelay para Botafogo e Unifacisa. Você está convidado para participar com a gente, mandando a sua mensagem aqui pela nossa transmissão aqui direto do YouTube. Participe com a gente, mande seu alô. Agora vamos ter a execução do hino nacional brasileiro.
Aí então executado o hino nacional brasileiro. As equipes vão ali para os cumprimentos. E a gente vai curtir também aí a classificação, como está a classificação atual do NBB Caixa. Aí na tela para você o Flamengo liderando a competição, seguido pelo Minas, SESI Franca na terceira posição, São José em quarto, R10 Escor Vasco em quinto, Paulista, Fortaleza e fechando aí o grupo dos oito que se classificam para a Copa Super 8, o Unifacisa. A equipe do Botafogo aparecendo na 16ª posição, está aí subindo, vem de duas vitórias consecutivas, vai buscar essa terceira e o Unifacisa. A Unifacisa, né, buscando aí ficar, se manter entre as oito para conseguir a classificação para a Copa Super 8. Você ligado aqui, aproveita também para seguir o NBB em todas as nossas redes sociais. Estamos no Twitter, no Instagram, no TikTok. Compartilha com a galera, avisa todo mundo que está rolando o NBB aqui no YouTube, na faixa de graça para todo mundo. A gente vai então com a Fernandinha já já trazendo a palavra dos treinadores. Estamos aqui direto ao vivaço, direto da quadra do Botafogo, o ginásio Oscar Zelaya, aqui em General Severiano. As equipes aí no trabalho de aquecimento, vem chegando com a gente, soltando like, sempre aquela missão, né, dos likes na transmissão. Já vai deixando o seu, já vai participando, mandando a sua mensagem, a expectativa. Tá apostando em quem para a vitória de hoje? Será que o Botafogo, Duda, consegue emendar, engrenar essas três vitórias consecutivas? É, Lúcio, depender do americano Thornton, acredito que sim, né? É um jogador que tem um potencial ofensivo muito grande e tá passando por um excelente momento dentro da competição. É, nas últimas duas partidas ele foi o cestinha da equipe. E está com um aproveitamento muito bom. Então, se o Botafogo almeja uma vitória hoje, que eu tenho certeza que eles almejam, eu acredito que essa vitória vai passar muito pela mão do Thornton, assim como do Jamal, né? Thornton, que é hoje aí o maior pontuador do NBB, a maior média, 22.2 de média de pontos. E também tem o recorde, 35 pontos assinalados. Já já Fernanda vai trazer pra gente a palavra dos técnicos. E você vai chegando aqui com a gente, vai apostando, vai dizendo aí pra quem vai a sua torcida, pra quem vai as suas apostas nessa noite. Lembrando mais uma vez que esse jogo é um oferecimento da Sportsbet.io. Vamos então com ela, nossa repórter Fernanda Eide. É com você, Fê. Estou aqui ao lado do Miguel Palmier. Tudo bem? Boa noite. Miguel, qual que é o principal desafio do jogo de hoje? A gente sabe que o Unifacisa é um time estruturado, um time sólido. Fala um pouquinho para a gente da expectativa. Boa noite a todos. A nossa expectativa é de fazer um jogo melhor na defesa, né? Sempre. Nós viemos trabalhando isso já há algum tempo e obtivemos alguns resultados. Hoje é fundamental a gente defender bem para a gente poder sair com sucesso do jogo de hoje. A nossa expectativa é essa, é fazer um jogo menos com o que o Unifacisa faça menos de 80 pontos, que eu tenho certeza que nós vamos produzir mais de 80. Tá ótimo, bom jogo, viu? Tô aqui também com o César. Da Unifacisa, tudo bem? Boa noite. Fala um pouquinho sobre a expectativa para o jogo de hoje. O que vocês focaram mais? A intenção é parar o Thornton. Vocês estão muito bem, né, na classificação, estão entre os oito. Uma campanha boa. Fala um pouquinho. Bom, boa noite a todos. O Thornton é um jogador que tem se destacado, né? Está jogando muitos minutos, pontuando muito, com um volume muito alto. Claro que a gente vai tentar, de alguma maneira, diminuir isso. Mas tem outros ótimos jogadores, o time do Botafogo tem jogado muito bem.
Eu acredito que seja um jogo muito difícil, né? O Botafogo é um time que corre muito bem a quadra, vai muito nos rebotes, então a gente tem que ter atenção nisso para a gente saber colocar o nosso jogo, a nossa proposta também em cima da proposta deles. Então é esse jogo de xadrez aí que eu espero que a gente saia vencedor. Obrigada, bom jogo. Valeu, bom trabalho. Volto com vocês. Tá aí então a palavra dos treinadores. Já já. Vamos para vocês os cinco iniciais. Começando aí pela equipe do Botafogo. Quinteto inicial tem 5, Jamal. 11, Patrick. E o 21 é o Giga. Esse aí é o quinteto inicial do Botafogo, mandante da partida de hoje, que enfrenta a Unifacisa. Vem com o 7, Corvalan, 2 para Gaskins, 8, Solanas, 20 para o Rafael Rachel e o 77, o Gui Ubner. O quinteto inicial do César Guidetti aí, o trio de arbitragem, o Fabiano Uber, Marco Antônio Ferreira e João Pedro Boni de Sá. O operador de instante replay é o Marco Aurélio Custódio Vieira. Todo mundo escalado. Já já bola subindo aqui no ginásio. Expectativa lá no alto, né, Duda? Expectativa lá no alto, Lu. Falei um pouquinho da equipe do Botafogo, mas é muito interessante também a gente acompanhar o crescimento da equipe da Unifacisa, que apesar de vir de uma derrota, estava com 3 vitórias na sequência. Então, apesar da última derrota, como eu falei, vem de um bom momento. Tem um plantel qualificadíssimo para estar na situação que está. Acredito que eles almejam até subir ainda mais, ficar no G4. Então, para que isso aconteça, acho que a vitória de hoje é importantíssima para dar continuidade nessa sequência. Aí então, expectativa do Duda, lembrando mais uma vez que você pode participar com a gente, mandando sua mensagem aqui pelo chat do nosso YouTube. E também aproveitando para se inscrever. Não está inscrito ainda aqui no canal? Se inscreva no nosso canal. Deixa o like aqui na transmissão. Vai compartilhando, vai chamando todo mundo para vir curtir esse jogão. Noite de NBB. Já vamos chegando aí na reta final desse primeiro turno. O Botafogo que não tem mais chance de conseguir ficar ali entre os 8, de conseguir, mas que está aí almejando subir para poder nos playoffs ter uma posição melhor para poder disputar. Né? Lembrando mais uma vez, são 16 equipes que se classificam para os playoffs. E nesse final de primeiro turno, as 8 primeiras se enfrentam aí na Copa Super 8. Lembrando para você que é sportsbet.io. Você pode depositar R$25 e ganhar uma aposta grátis de R$15 usando o código NBB. Então aproveite mais essa promoção da sportsbet.io. Deposita R$25 e ganha aí R$15. E é para todos, né? Válido para todo mundo. Tem um palpite bom para essa noite, Duda? Eu acho que acompanhando as estatísticas dos últimos jogos das duas equipes, aquela margem de 150, 151 pontos é sempre interessante. Então, como são duas equipes que, apesar de tentarem sempre controlar o jogo, eles têm um volume de jogo muito alto, eles tentam bastante a cesta, eles têm um volume de rebote ofensivo muito alto. Então, acredito que tem tudo para acontecer esses 150 pontos, seria uma boa aposta. Vamos então curtir mais uma vez aí as escalações das equipes. Começando pela equipe mandante do jogo de hoje, que é o Botafogo. Aí a apresentação dos jogadores. Público presente aqui no ginásio Oscar Zelaya. Torcida do Botafogo sempre comparecendo aqui para apoiar o basquete.
Reforçando então a escalação do Botafogo, quinteto inicial tem o 5, Jamal, 11, Patrick Carioca, o 0 é Thornton, 22 para o Emanuel, 21 para o Giga. O quinteto inicial do técnico Miguel Palmier. E a Unifacisa vem com o 7, Corvalan, 2 para Gaskins, 8, Solanas, 20, Rafael Rachel e o 77, o Gui Ubner. O quinteto inicial do César Guidetti. Reforçando então para vocês aí a escalação dessa noite. Faltando um pouquinho para a bola subir. Aproveitar para dar aquela passada também aqui no chat para já ver a participação da galera. Vai deixando o seu like. Vem com a gente porque é promessa de jogão. Botafogo que começou, demorou a vencer, né, na competição, agora engrenou duas vitórias, pode chegar pela primeira vez a terceira vitória consecutiva na competição, mas vai ter pela frente uma equipe muito bem preparada, que é a equipe da Unifacisa. É, Lu, a gente vinha falando que o início da campanha do Botafogo não foi muito boa, até porque os jogadores, que acredito que sejam os principais jogadores, os mais experientes, os que vão ter mais volume de jogo, Jamal, Thornton, eles demoraram para chegar, para se apresentar. Então, isso demora um pouquinho para você adquirir o ritmo, o entrosamento com seus companheiros. Mas a gente já percebeu que eles já estão super entrosados, como você falou, pode, pela primeira vez no campeonato, conquistar 3 vitórias seguidas. E nada melhor do que um jogo em casa, diante da sua torcida, para conseguir esse feito, né? Então, a Unifacisa também, como eu já falei, tem um poderio ofensivo muito forte, muito grande, mas eu acho que a gente só tem a ganhar, porque a expectativa, como eu já falei também, é de um jogo de altíssimo nível aqui hoje em General Severiano. Já está quase tudo prontinho, a bola vai subir por aqui, e a galera está aqui participando, mandando alô, a Ivete Vasconcelos, o Magnus Cono, está mandando aí parabéns pelos seus comentários, Duda. Obrigado. Vanderlei José também por aqui, Ryan Lucas, é isso galera, vai chegando, vai deixando sua mensagem, vai dizendo de onde está aqui nos acompanhando, participe com a gente, essa transmissão é feita para vocês. Mais uma noite de jogão no NBB Caixa. Ô Lu, posso já trazer um destaque antes de começar a partida. A gente tem no ginásio a nossa multicampeã, Erika Souza, campeã da WNBA, jogadora de vários anos de seleção brasileira, já botafoguense declarada, está sempre acompanhando a gente. Quando não está presente, está sempre acompanhando pelo YouTube ou qualquer forma que seja. Então, um abraço para a Erika aqui, está sempre, a botafoguense, sempre presente. Bola pro alto, tá valendo, a primeira posse é da Unifacisa, que já vai trabalhando por ali com o Corvalan. Atibola, Corvalan faz boa assistência ali embaixo da cesta, bem o Gui para botar os dois primeiros pontos para dentro. Sai na frente a Unifacisa. Torcida do Botafogo já se acende, já vem com o Thornton. Assistência para o Emanuel. Na frente ali com o Giga, ele tentava a bandeja. Foi interceptado. Já vem para o arremesso de 3. Deu aro, não cai, pega bem o rebote por ali. O Giga. Jogo parado nesse momento. Posse de bola é do Botafogo. O Carioca teve que amarrar o tênis ali, deve ter desamarrado no decorrer da partida, mesmo nesse início, às vezes acaba acontecendo. Até aquela pisadinha, né, no pé. Não pode pisar no tênis, não. Se pisar no tênis, o jogador fica chateado, Lu. Mas a gente sabe que às vezes acontece e faz parte. E veio o Emanuel batendo pra dentro. Foi lá pra cima, lá 2 pontos pra equipe do Botafogo. Deixa tudo igual. Comecinho de jogo. Tá só começando, galera. Participa com a gente. Vai soltando like. Vai trabalhando bola por ali, o Corvalan. Vem para mais um arremesso de 3, Rafael Rachel. E uma bela assistência do Guilhermão, que recebeu a bola no poste baixo. Defesa do Botafogo tem que fazer rotação, mas ele achou um excelente passe para o Rachel. Rachel, que já teve passagem pelo Flamengo, jogou 4 temporadas na equipe rubro-negra.
E de novo o Botafogo no passe pecado. Bem, o Giga. Mais 2 pontos para a equipe do Botafogo. 5 para a Unifacisa, 4 para o Botafogo. Trabalha a bola por ali o Gaskins. Mais uma vez a tentativa de 3, dessa vez do Gui. Deu aro, não cai, pega o rebote o Botafogo. Vai bem o Patrick. 6ª e falta para ele. Falta ali em cima do Patrick Carioca, convertendo os 2 pontos. E vai ali para a linha do lance livre. O Carioca aproveitou agora essa transição defensiva um pouco lenta da Unifacisa. Acabou jogando um pick and roll, uma jogada de bloqueio na bola, né? E a defesa veio por trás um pouquinho atrasada. Não esperava talvez que ele fosse subir para o arremesso e chegou atrasado fazendo a falta. Belíssima bola do Carioca. E converte também o lance livre. 3 pontos no ataque do Botafogo. É a vez da Unifacisa bater bola por ali com o Gaskins. Linda assistência para o Gui. E agora foi a vez do Gui. Ô Lu, chama atenção essa jogada da Unifacisa. Essa jogada de dupla que eles estão fazendo na cabeça do Garrafão. E o Botafogo está tendo dificuldade para marcar. Já consegui detectar isso desde o início. Já é a 4ª vez que o Guilhermão recebe a bola. Dessa vez agora ele conseguiu sofrer a falta e fazer a 6ª. Nas outras 2 ele conseguiu bons passes. Então acredito que é uma jogada que a Unifacisa vai continuar fazendo porque está surtindo efeito. Ele assinalou ali o lance livre. Mais um ataque de 3 pontos também para a equipe da Unifacisa. Giga. Tem ali a movimentação do Jamal. Bola para ele. Inverte tudo. Vem o Patrick. Acaba perdendo ali o domínio. Recupera. Acaba errando a 6ª, mas na sequência tem falta. Falta ali cometida pelo Emanuel. Arbitragem pegando. A gente está revendo aí o lance. Ficou com o rebote ali o Gui. E na sequência a falta do Emanuel. Perfeito, Lu. A arbitragem acabou marcando a falta do Emanuel na hora de fazer o 2-1 em cima do Guilhermão. Acabou assinalando que o braço dele pegou na cabeça, caracterizando a falta. E aí vai batendo bola o Gaskins. Boa abertura. Vem para mais um arremesso de 3. Deu aro, não cai. Emanuel bem mais uma vez ali no rebote para a equipe do Botafogo. Jamal. Ele vem também para de 3. Mais uma vez bem ali no rebote. O Gui pegando todas ali. Dentro do seu próprio garrafão. Corvalan. Mais uma falta assinalada. A torcida acaba reclamando aí dessa falta marcada, né, Duda? É uma falta assinalada do Giga em cima do Guilhermão, na hora que o Guilhermão estava tentando encaixar o bloqueio. Acabou segurando, né? Acabou sendo bom para o Botafogo, porque no mesmo momento acabou tendo um chute de 3 pontos, que acabou caindo, mas a arbitragem assinalou a falta antes de acontecer o arremesso, então não validou a bola. É posse de bola para a Unifacisa. Rafael Rachel faz a jogada por ali com o Gaskins. Trabalhava por ali o Solanas, acabou andando. Andada aí do jogador da Unifacisa. Acabou dando um sobrepasso o Solanas na hora que ele foi, ameaçou o passe, então foi bem marcada pelo Fabiano essa caminhada, essa andada. Trabalha de novo o Botafogo. Jamal com o Thornton. Boa assistência, Patrick. Tentava o passe e acaba errando. Interceptação da equipe da Unifacisa, que vem para a enterrada bonita. 2 pontos mais. 2 dele, Rafael Rachel. Belíssima bola, né, Lu? Do Rachel, jogador que tem esse físico atlético, né? Já chega ao seu 5º ponto na partida. E aí vem o Jamal para dar o truco. Bola não cai. Mais uma vez um rebote. 10 Unifacisa, 7 Botafogo. Velocidade da equipe da Unifacisa, mais uma vez encontrando o Gui ali embaixo da 6ª para assinalar mais 2 pontos. 12-7 para o jogo. Perfeito, Lu. Muito bem falado por você. A velocidade que a Unifacisa implantou nesse contra-ataque, junto com a qualidade dos seus jogadores, fez com que o Guilhermão recebesse a bola embaixo da 6ª. Um excelente passe do Corvalan agora. Uma ótima visão, com qualidade para a bola chegar lá.
Então começa muito bem na partida a Unifacisa, apesar de ter errado alguns arremessos historicamente livres, né? O que poderia estar a diferença um pouco maior ainda. Tempo pedido aí pelo técnico Miguel, da equipe do Botafogo, parando um pouco o jogo. Botafogo desperdiçando muitos arremessos aí nesse comecinho. Tá na frente a Unifacisa, 12-7. E o Corvalan, que foi destaque aí nos playoffs também no ano passado, né? Teve ali nas disputas contra o Corinthians e contra o Franca também 16 pontos, 2 rebotes, 2 assistências. Brilhando também aí o Corvalão argentino. Lu. É isso, Lu. Corvalão é um jogador completo, ele pode pontuar de diversas formas. Mas curiosamente, os principais pontuadores das duas equipes ainda estão zerados. Tanto o Jamal quanto o Thornton, o Corvalão e o Gaskins também. Então, assim, a partida começa muito boa, muito bem jogada. Mas daqui a pouco eu acredito que os principais pontuadores vão começar a assumir esse protagonismo dentro da partida. Lu, diga lá, Fê. É isso que eu ia falar. O Corvalão é o cestinho do time com a média de 12,2 pontos por jogo. E o melhor em bola recuperada da temporada. Aí o destaque da Fernanda Eide. Já são mais de 2.300 aparelhos conectados aqui com a gente. Deixa o like, galera. Vamos chegar aí. Buscar esses 500 likes nesse primeiro tempo. Vem com a gente. Posse de bola é do Botafogo. Faltando 5:56 para o final desse primeiro período. Jamal bate bola por ali com o Thornton. Volta de novo a jogada ali com o Jamal. Giga fez bem a parede. Ele trouxe para o Thornton. Vem para o arremesso de 3. Lá dentro. 3 pontos para o Botafogo. E aí você falava, ainda não tinha pontuado. Ele te ouviu, né? Já veio para marcar logo os 3 primeiros dele. E o time estava precisando disso, né? Eu tenho certeza que ele está só esquentando. Vem para o troco a Unifacisa, Rafael Rachel, parte para dentro. Tentava usar ali a tabela, acabou sobrando para o Botafogo. Patrick, trabalhando, de novo com o Thornton. Deu o aro, não cai. Trabalha a bola o Gaskins, Trevor Gaskins. É ele quem vem para o arremesso para marcar mais 2. Deixando a vantagem 4 pontos para a equipe da Unifacisa. Gaskins. Sinalando também os 2 primeiros pontos dele. Patrick na jogada ali com o Thornton. Ele vem para o arremesso. Mais uma vez chorou, não caiu. Na sobra, embaixo da cesta. O Giga vai lá para marcar. E rapidinho, na velocidade de novo, engatando a equipe do Unifacisa. Vem mais uma vez para o arremesso. De fora, de 3. Lá dentro a bola do Corvalan. E para nossa alegria, os times estão começando a esquentar no jogo, né? As mãozinhas estão começando a ficar afiadas. Os jogadores principais, como a gente veio falando, estão começando a encaixar na partida. Porque para a gente que está acompanhando o jogo, só agradece. De novo trabalhando a Unifacisa com o Gaskins do meio da rua. Dessa vez não, dessa vez é aquela bola pra galera pegar no pé, né, Duda? Mas faz parte, a gente sabe que o jogador vive de momentos, ele sentiu o bom momento, a confiança, mas dessa vez ele não foi feliz, não. 12 Botafogo, 17 Unifacisa, faltando 4 pro final desse primeiro período. Jamal. O ídolo de volta. A casa de volta aqui ao Botafogo. Tentava pegar o rebote ali o Giga. A bola fica para a Unifacisa, que vem de novo com o Corvalan. Linda jogada, linda assistência para o Nesbitt. Ali embaixo da cesta, fez a finta. Mais 2 pontos. Boa jogada agora. Uma boa assistência. Botafogo tenta dar o troco com o Thornton. Jamal. Tenta a finta ali o Jamal, marcado, ele vai pra dentro. Pega ali o rebote o Thornton. Pra assinalar mais 2 pontos, pra levantar a galera aqui no Oscar Zelaya. Uma belíssima bola do Jamal, acabou não sendo feliz. Mas é isso que faz o... as equipes terem sucesso é você não desistir nunca. O Thornton foi acreditou que a bola fosse cair na mão dele e finalizou muito bem embaixo da cesta.
E aí o Gaskins, mais uma vez na assistência ali com o Nesbitt. A falta marcada. É uma belíssima assistência agora do Gaskins, mas os jogadores do Botafogo ficaram reclamando que o Patrick só teria encostado na bola. Quero ver esse replay aí. É, parece que foi bola, mas ali a velocidade do lance é muito rápida, então a arbitragem às vezes não tem essa facilidade que a gente tem de ver no replay, né? Independente disso, foi assinalada a falta, vai ter dois lances o David Nesbitt. Vai lá o Nesbitt pro primeiro lance livre, pressionado pela galera do Botafogo, ele converte o primeiro. 20 para a Unifacisa, 14 para o Botafogo. Mais uma vez o Nesbitt convertendo o segundo lance livre. 21-14, faltando 2:45 para o final do primeiro período. Trabalha a bola o Thornton. Vem pro arremesso o Thornton. Mais dois pontos para ele. Erra nunca, né? E esquentou, hein? Tá, vai ficar difícil marcar ele, porque é um jogador que tem essa qualidade, tá com volume e agora tá com confiança também. Olha o David Nesbitt aí. E o Nesbitt também, de três, botou lá dentro. É um jogadorzaço, né? É muito bonito ver o Nesbitt fácil, jogando. Né? Muito bonito. É o Nesbitt de um lado, é o Thornton de outro, é ele que vem para cima, vem para mais um arremesso. Dessa vez deu aro, não cai, pega bem o rebote o Rafael Rachel. Tenta de novo acelerar o Corvalan, Rachel para mais uma bola de três, chorou, não caiu. E na sequência teve toque ali do jogador do Botafogo, posse de bola. Vai ser para a Unifacisa, fica reclamando por ali o Jamal. A gente vai rever aí o lance. Um lance difícil de ser marcado até no replay, né, Lu? A gente ficou tentando acompanhar aqui no replay, mas mesmo no replay fica muito difícil saber quem tocou por último. Pareceu que foi mesmo o Augusto. E agora na sequência, Rachel. Marcando mais dois. Aumentando para 10 a diferença. Jamal. Faz o passe. Augusto. Mais atrás com o Emanuel. Bateu para dentro o Emanuel. Boa jogada do Botafogo. Belíssima bola do Manuel, ameaçou o arremesso e cortou no contrapé da defesa. Normalmente a defesa tem que jogar essa bola para o fundo, que dificulta o ataque, mas o Manuel foi muito feliz ali. Toda a sua envergadura, né? E conseguiu um belo ganchinho de dois pontos. E agora mais uma falta assinalada a favor da Unifacisa. A gente vai revendo aí o lance. Bateu para dentro por ali o Corvalan. Acabou sofrendo a falta. Vai ter dois lances livres. Ô Lu, a gente acompanhando o replay ali agora. Acho que faltou um pouquinho de comunicação entre o Jamal e o Augusto. Porque o Jamal estava esperando a ajuda da defesa vir por um lado. E jogou o Corvalan para esse lado. E o Augusto estava do outro lado. Então acho que a gente fala tanto que a comunicação é importante. Eu acho que esse lance mostra exatamente isso. Já convertendo o primeiro arremesso, vai para o segundo, bota lá dentro também o Corvalan. Facundo Corvalan, argentino de 25 anos. Bota de novo a vantagem, 10 pontos para a equipe da Unifacisa. Faltando 1:12 para o final desse primeiro período. Ô Lu, agora enquadra o Mateuzinho e o Vitinho. Eu acho que é um duelo interessante para a gente ficar de olho, porque são dois jogadores que costumam jogar muito com a bola na mão e costumam ser protagonistas nos momentos que eles estão em quadra. Então vale a pena ficar de olho nesse duelo aí. Mateuzinho. Trabalhou bola por ali com o Thornton. Ele vem para o arremesso. Bom giro, lindo arremesso. Mais dois pontos para ele. Ele que já não tinha pontuado, demorou para começar a pontuar. Já o sextinho da partida. Pois é, tal da qualidade com o momento que a gente vinha falando antes do jogo, né? Bate bola o Corvalan. Vem pra bola de três. Deu aro, não cai. Pega bem o rebote a equipe do Botafogo. Tenta acelerar com o Mateuzinho. Faz a jogada pro Thornton. Lindo passe da zona morta. Tenta o arremesso de três. Deu aro, pega o rebote bem o Nesbitt.
André Góes tem ali a marcação do Mateuzinho. O veterano André Góes faz a finta, faz o giro, vem para o arremesso, a bola não cai. Bem ali o Emanuel no estouro do cronômetro, tentava o Thornton. Dessa vez não caiu. Final de primeiro período, 20 para o Botafogo, 28 para a Unifacisa. Primeiro período, mostrando a superioridade aí, equipe da Unifacisa, né, Duda? É, Lu, a Unifacisa tem um plantel muito forte. Eu fiz questão de falar isso antes de começar a partida, mesmo não contando com o Antônio e com o Gerson, que com certeza estão fazendo falta, mas mesmo assim o plantel continua muito forte. Fazer 28 pontos é muita coisa, acho que o Botafogo não esperava, e como eu falei, naquele lance específico, mas em outras situações também faltou um pouco de comunicação. E cabe ao Botafogo agora ajustar essa defesa, porque a gente sabe que um bom ataque começa na defesa. Quando você faz uma boa defesa, você vai com muito mais confiança para finalizar as bolas lá no ataque. Então tem que ajustar primeiro essa defesa para depois começar o ataque fluir naturalmente. Aí a gente está curtindo os melhores momentos desse primeiro período. Lembrando que teremos também a escolha hoje do craque da partida. A galera vai poder votar, vai poder escolher, vai poder participar. Você que participa aqui mandando a sua mensagem, deixando seu like, vai poder também escolher o craque. Aí os números desse primeiro período, Duda. O jogo, a gente vê aí um jogo muito bem jogado, pouco parado, né? Mas o aproveitamento de 3 pontos, principalmente do Botafogo, muito baixo. Eu acho que isso está sendo um pouco o diferencial da partida até agora. Mas como eu falei, eu acho que esses números mostram muito o ataque, né? Mas tem que, antes de mais nada, tentar acertar a sua defesa, porque senão vai acabar tomando 112 pontos, que é muita coisa para o NBB, né? A gente não está acostumado a ver essa quantidade toda de pontos nas partidas. Aí os números, então, da desse primeiro período para você. E lembrando que hoje tem o craque da partida. Você pode escolher o melhor jogador desse confronto junto com a Sportsbet.io. E ainda você vai concorrer prêmios e apostas grátis. Então, ó, não perca, fica ligado. Acessa nbbna.io, nbbna.io, e lá, a partir do terceiro período, vamos ter lá os quatro. Final do terceiro período, vamos ter os 4 indicados para você votar, escolher o craque da partida. Bola em jogo. Nas mãos do Thornton. Trabalhando com o Mateuzinho. A galera tenta empurrar, a Unifacisa está na frente. O Thornton na assistência com o Emanuel. Tenta o passe pecado ali embaixo da cesta. Acaba perdendo o Santiago. Pega bem o rebote e já acelera o Vitinho. Jogada ali com o Rachel. 2 na marcação para cima dele. Faz o giro, volta mais atrás. De novo com o Vitinho. André Góes. A bola da zona morta. Deu aro, não cai. Brigava ali pelo rebote. Bola acaba ficando com a equipe do Botafogo. Acelerou, vem com o Santiago. Assistência. Deu de graça a posse de bola. De novo para a Unifacisa. Vitinho. Gui, André, de mão em mão, mais uma vez, o arremesso de 3, deu aro, não cai. Pegava o rebote por ali, o Thornton acabou tendo ali uma mão no rosto. O jogo vai ficando parado, por enquanto ainda não tivemos pontuação nesse segundo período. Lu, diga, Fê. Os dois times estão em situações muito diferentes na tabela, né? Unifacisa em 8º e Botafogo em 16º, mas a média de pontos é parecida na temporada. Botafogo com 77,3 por jogo e Unifacisa 77,5. Lembrando que a Unifacisa está brigando pela vaga na Copa Super 8. Ano passado acabou tendo um revés ali na última rodada, né, do primeiro turno, acabou ficando de fora da Copa Super 8, certamente não quer que isso aconteça novamente, portanto é importante essa vitória hoje, até porque vai ter na sequência, vai enfrentar ainda o Flamengo, vai enfrentar ainda a equipe de Franca. Então, uma vitória que hoje é muito importante para a Unifacisa,
Botafogo que está retornando nessa temporada do NBB. Aí você está curtindo as imagens, a galera presente aqui no ginásio Oscar Zelaya. A posse de bola é do Botafogo. Vai ali secando a quadra. Tudo certo. Para a bola voltar a jogo. Tá com ela ali o Mateuzinho para fazer a reposição. Enquadra agora o Guizão. Desculpa. É, eu ia falar que esse início do segundo quarto, dentro daquela tentativa de consertar a sua defesa, o Botafogo estava tentando jogar com small ball, né? Que são quatro jogadores muito baixos. É, com apenas um jogador de características de pivô, que era o Emanuel, mas já, logo já trocou isso, não durou um minuto. Agora já está o Guizão em quadra. Guizão em quadra, acaba errando o arremesso, pega bem o rebote o Rachel, já vai acelerando de novo o Vitinho. A bola de três do Rachel, deu aro, não cai, pega o rebote. Bem ligado por ali o Solanas, de novo a tentativa na bola de três, chorou e caiu. Que arremesso bonito do Rachel na bola. Eu digo assim, aquela melhor bola para você chutar depois que você erra uma bola, é da mesma posição. É, esse passe vindo da frente, então ele nem pensou duas vezes, mostra a personalidade, parabéns pro Rachel. É, errou a primeira, mas não pensou duas vezes, a bola veio para ele, foi de novo na bola de três e acertou. Exatamente. Emanuel, deu aro, pega o rebote por ali o Guizão, de novo na assistência pro Emanuel, ele vai para dentro. Linda jogada agora do Emanuel para assinalar mais dois pro Botafogo. Uma bela bola do Emanuel. 31, Unifacisa 22, Botafogo. E agora falta ali em cima do Gui. Pegou bem ali a arbitragem, falta que favorece a equipe Lu, da Unifacisa. Diga lá, Fê. O Emanuel, que é o melhor em rebote do time, com uma média de 6,1 pontos por jogo. 6,1 por jogo. E 11,9 em eficiência. Aí o detalhe da Fernanda Eide. Vitinho, girando bola, Gui. A gente vê agora, Lu, o Botafogo tentando fazer uma zona para tentar mudar esse ritmo da Unifacisa. Que vem para a bola de três. Linda bola! É, e parece que não deu muito certo, não, né? Na primeira tentativa de zona, já você tomar uma bola de três, não é uma boa notícia para a defesa do Botafogo. Vitinho acertando o arremesso de três, ampliando a vantagem para a Unifacisa. Thornton atrás com o Jamal. Tenta a gingada ali para cima do André. O passe para o Emanuel, tem falta em cima dele. Falta do Gui Hubner. Falta em cima do Emanuel. 34-22. Parcial aqui do segundo período. 6-2 para a Unifacisa. Vai ter dois lances livres o Emanuel. É legal a gente ver alguns jogadores que se destacam durante o NBB, né? Ainda mais quando tem uma carreira longa como a do Jamal, como ele é um facilitador, né? Além dele ter essa qualidade de criar o seu próprio arremesso, ele consegue distribuir o jogo, botar os seus companheiros nas melhores situações. É, ele deu um excelente passe agora para o Manuel, que acabou dando azar na finalização, mas sofreu a falta e está chutando agora do segundo lance livre. Já converteu o primeiro, vem para o segundo arremesso, converte também. Diminui a vantagem para 10. 10 pontos é a vantagem da Unifacisa. E trabalha a bola por ali com Solanas. Rachel. Boa assistência para o Gui. Marcar mais dois. Parece fácil, né? O Guilhermão jogando perto da cesta ali. Se não tiver uma dobra, alguma ajuda, vai ficar muito difícil para o Botafogo. Porque o Guilhermão é um jogador que tem muita qualidade, principalmente próximo à cesta ali. Então, cabe ao Botafogo, mais uma vez, tentar ajustar essa defesa. E agora é a vez do Mateuzinho tentar a bola de três. Deu aro, não cai. Bem no rebote agora, buscando por ali o Thornton. Guizão tentava também de três. Ela não cai. Pede calma ali o Thornton. Trabalha a jogada agora o Jamal. Emanuel. Guizão vem pro arremesso de três. Deu aro, de novo não cai. Thornton mais uma vez ajudando ali no rebote. Vai chorando, a bola não vai caindo, a torcida vai à loucura. E agora o passe errado do Guizão. Veio o André no contra-ataque rapidíssimo. Dois pontos mais. É uma pena, Lu, porque o Botafogo, nesse último ataque agora, conseguiu 5 rebotes de ataque, que é uma coisa muito difícil a gente acompanhar. E mesmo assim não conseguiu pontuar. E além disso,
depois de um passe errado, acabou proporcionando uma sexta fase para o Unifacisa, tudo que o time que está atrás no placar não gosta de ver, né? Muitos erros ali do Botafogo nesse segundo período. E a Unifacisa vai se mostrando implacável. 10-4 é a parcial desse segundo período. Vai mexendo mais uma vez aí o César Guidetti. Voltando para a quadra o Corvalan. Posse do Botafogo, Guizão. Guizão trabalhando com o Thornton. De novo o Guizão. Vem para cima, vem para o arremesso. Converte agora sim para espantar a zica. 26-38. Rafael Rachel. Faz a abertura. Gaskins. Guiubner. Tranquilo para o arremesso. Dessa vez acaba dando o aro, não cai. Pega o rebote, Botafogo. Jamal. Deixou curtinho ali com Augusto. De novo Jamal. Abre para o Thornton. Ali recebendo a marcação. Thornton tentava o giro, teve falta. Falta a favor do Botafogo, faltando 5:12 para o final do segundo período. 26, Botafogo, 38. Unifacisa. Lu. Diga, Fê. Nesse mês, no dia 9, no jogo contra o União Corinthians, o Thornton bateu o recorde da temporada e fez 35 pontos. Recorde pessoal dele também batido. É o Thornton que vem pontuando muito, fez também 33 contra o São Paulo, no último jogo 27 contra a equipe da Fortaleza. Não à toa, é o maior pontuador. E tem falta ali a favor do Botafogo. Augusto é que vai lá para a linha dos lances livres. Tentar converter, tentar botar vantagem, apenas 10 pontos. A Unifacisa que vem... abriu a vantagem e não vai dando chances aí para o Botafogo encostar, né, Duda? É, e a gente sabe o quanto é difícil você correr atrás desse placar. Ainda tem muito jogo pela frente, mas eu aconselho o Botafogo a tentar baixar essa diferença o mais rápido possível, porque a qualidade que tem os jogadores da Unifacisa, né, fica muito difícil você tentar baixar isso com um tempo mais curto, né? Então, quanto antes começar essa reação, principalmente você jogando em casa, mais chance você tem de conquistar o resultado a seu favor no final. Rachel. Trabalhando ali com o Corvalan. Tem o Nesbitt em quadra também. Corvalan vai pra dentro. Tem a marcação do Jamal. Tenta de um lado a outro. Rachel vem pro arremesso de três. Deu aro, não cai. Pega ali o rebote. Bem dessa vez ali no rebote o Augusto. Mateuzinho pro Thornton. Trabalhou de novo atrás com o Mateuzinho, acaba perdendo ali o domínio da bola. É posse de bola para a Unifacisa. Mateuzinho e Thornton acabaram ali errando a jogada. A Unifacisa agradece. Faltando 4:30 para o final do segundo período. Final desse primeiro tempo. Mais uma linda assistência, linda enterrada agora. Linda assistência, Lu. Linda assistência do Corvalan na jogada de pick and roll com o Nesbitt. Ele achou a penetração do Nesbitt ali sozinho, não deu nem tempo de cobertura. Uma bela assistência. Tentativa mais uma vez na bola de três. Não cai a bola do Lopes. Vai aumentando a distância. 26-40. Nesbitt de novo ali embaixo da cesta. Fica fácil para ele. Como joga o David Nesbitt. Aí o Thornton. Girando ali para cima da marcação. Apertado. Gira a bola. A equipe do Botafogo. Mateuzinho na bola de três. Mais um erro da equipe do Botafogo. Estacionou ali nos 6 pontos nesse segundo período. 26, Botafogo 42 para a Unifacisa. Vai abrindo cada vez mais a vantagem.
Ô Lu, a defesa do Botafogo cai no mesmo problema que a gente vem falando. Agora eles tentam uma zona 2-3 pela primeira vez. Da outra vez que eles tentaram a zona por uma defesa foi uma 3-2. Mas a defesa de Piquerrot do Botafogo tá tendo dificuldade. Então, a Unifacisa muito experiente. Agora com mais uma bolaça de 3 do André Góes. Bolaça. Vai abrindo a diferença. André Góes abrindo, botando mais 3 lá dentro. Vibra muito ali a galera da Unifacisa. 45-26. O problema que a gente vinha falando no primeiro quarto de tomar 28 pontos, eles não só não consertaram o problema da defesa, como o ataque parou de funcionar, convertendo apenas 6 pontos em 7 minutos de jogo, que é muito baixo. Então, urgentemente o Miguel Palmier vai ter que fazer alguma coisa, achar alguma solução, tirar aquela carta da manga que a gente costuma dizer, para tentar reverter essa situação quanto antes melhor, porque do jeito que a coisa está indo, está ficando cada vez mais difícil o Botafogo. Parou o jogo o Miguel Palmier. Foram 20 pontos do Botafogo no primeiro período contra 28 da Unifacisa, 6 só nesse segundo período, como bem disse o Duda. Já são os mais de 3.200 aparelhos conectados conosco. E aí, já deixou o like aqui na transmissão? Solta o like, galera. Vai aproveitando também para compartilhar, chamar todo mundo para vir curtir o NBB Caixa aqui pelo YouTube. É de graça. Já está se aproximando do final desse primeiro turno. As equipes já vão se acertando cada vez mais, né? Já estão aí. A gente viu um Botafogo que retornou esse ano, que começou ali com uma certa dificuldade. Aí teve a chegada dos americanos reforçando a equipe. E a Unifacisa já é uma equipe muito mais robusta, né, Duda? Muito mais preparada também nessa temporada. É a equipe mais preparada, com um investimento maior, com um projeto mais bem estruturado já há bastante tempo, já está sendo como exemplo, como gestão, outras equipes, né, têm que seguir, né, exemplo de gestão, perfeito. E, então, muito merecida essa vitória até agora, mas a gente sabe que basquete só acaba quando termina, então tem muita coisa para acontecer ainda. E aí o Corvalan tentando assistência ali para o Nesbitt. Na sequência, a posse de bola vai ficar para o Botafogo. Acabou um erro ali no ataque. A Unifacisa que vem para essa passagem aqui pelo Rio de Janeiro. Acabou perdendo para o Vasco, vai enfrentando o Botafogo. Na sequência tem o Flamengo. Bateu para dentro, foi para mais 2 pontos. O Vitinho. Vitinho, apesar de ser jovem, ele usou toda a sua experiência já há vários anos jogando no NBB. O jogador mais jovem a fazer o triple-double, o triplo-duplo no NBB, né? Então, parecia até fácil essa bola, mas tem que ter muita experiência, muita bagagem para ter muita tranquilidade para fazer uma bola desse jeito que ele fez agora. E é ele de novo. Ele de novo com a bola. Gingou, fez a finta. Abriu a jogada na tentativa agora do passe, acaba errando. É a vez do Mateuzinho vir na bandeja. Bobeada ali no ataque da Unifacisa. Deu o contra-ataque para o Botafogo, que diminui um pouquinho ali com o Mateuzinho. E o Botafogo que tinha parado nos 6 pontos nesse quarto, né? Conseguiu agora fazer 4 pontos seguidos, que é um momento, vive um momento muito bom na partida. E o André vem para a bola de 3. Deu aro, não cai. Pega bem o rebote o Nesbitt. Na abertura, de novo, na bola de 3. Lá dentro. Linda bola agora do Gaskins. Botafogo tenta sair ali do sufoco, tenta recuperar e vem uma bolaça dessa de 3. Mas não desanima. Vem com o Patrick. Mais uma tentativa de 3 que não dá em sexta e pega o rebote o Vitinho. Lembrando que estão rolando outros 2 jogos. O Minas vai vencendo o Brasília 89-70. O São José vai vencendo também a equipe do Bauru. E aí o André. Não consegue o arremesso. Pega o rebote, tenta acelerar ali o Mateuzinho. Fez o break, deixa a jogada com o Thornton. Agora sim. Boa jogada agora ali do Botafogo com o Mateuzinho. Fez bem o giro. Só corrigindo, o Bauru vai vencendo. 48-44 a equipe do São José. Jogo que começou às 7:30 essa noite.
Patrick Carioca. Na assistência, boa assistência. Achou bem por ali o Augusto. O Botafogo entra no jogo nesse segundo período. Estava estacionado. Mas vem para mais uma bola de três. Deu ar, não cai, pega bem o Nesbitt. Acabou bobeando. Perdendo, mas no estouro do cronômetro não consegue ali o arremesso. Lopes, final do primeiro tempo. 35, Botafogo, 52. Unifacisa. Quase 20 pontos aí a vantagem, né? 17 mais precisamente. Um primeiro tempo realmente de imposição. E a gente vai com a Fernanda, que está na quadra. É com você, Fê. Olá, estou aqui com o Emanuel. Emanuel, tudo bem? Boa noite. A diferença está muito grande, né? O que você acha que aconteceu com o time, que começou a errar bastante, está com dificuldade na defesa? Fala um pouquinho pra gente. Primeiramente, boa noite. Eu acho que agora a gente está pecando muito na defesa, né? Estamos deixando eles muito livres na linha de três e eles estão com aproveitamento muito alto. Eu acho que agora a gente indo para o intervalo lá dentro do vestiário, a gente vai tentar acertar aí para voltar no jogo. Obrigada, viu? Eu vou esperar aqui para ver se algum jogador do Unifacisa vem falar com a gente. Já chamo vocês. Aí então a palavra do Emanuel. Nossa repórter Fernanda Eide, nos trabalhos aqui de reportagem. Está ao vivaço aqui direto da quadra do Botafogo, aqui do ginásio Oscar Zelaya. De novo com você, Fê. Isso mesmo, tudo bem? Estou aqui com o André. O André mostra bastante essa experiência, né? O André, muito experiente no basquete. E o Unifacisa também trazendo uma trajetória de uma história boa, muita experiência, muita estrutura. Isso faz com que o time abra uma grande diferença, né? Fala um pouco sobre a performance do time hoje. Eu acho que foi um dia disso mesmo, de colocar o poder do elenco, nossa rotação um pouco maior, jogadores de grande talento também. Então acho que a gente conseguiu construir aí uma boa vantagem no primeiro tempo, corrigir o que tem para corrigir ainda, para continuar crescendo, continuar evoluindo e quem sabe aí fechar com uma vitória. Obrigada, viu, André? Volto com vocês. Aí então a palavra também do André e destaque aí da Fê em relação à experiência, em dúvida nenhuma, muita experiência do André. Lembrando para vocês, fãs do NBB Caixa, que a Sportsbet.io tem uma oferta especial para vocês. Com o código NBB, você ganha uma aposta grátis de R$15. Então, basta colocar o código NBB, depositar R$25 e curtir essa aposta grátis de R$15 para arrasar aí nos palpites. E o melhor, o código NBB não é só para os novos usuários, não. Então, você que já é usuário da Sportsbet.io, pode participar, aproveite, use o código NBB na sportsbet.io e faça o seu green. Nada mal, né? Ganhar uma graninha vendo o jogo. Nunca, Lu. A gente vai então com as top 10 jogadas de novembro. Você vai curtir agora. Edu Marília, nada feito ali, bloqueado no fundo, quadra, a tentativa do arremesso! Ao final do terceiro quarto, Gabi Campos pro Corinthians! Ficou curto o arremesso, Flamengo tem a chance de empatar, será que vai pra 3, vai pra 2, Didi faz a finta, ele vai pra 6! Nossa! Está aí, falta! Conseguiu passar à frente com 10 a 9. Olha os rebotes ofensivos. 2 a 1 e aqui vem para a ponte aérea. Olha o Jamal. 10 segundos para terminar o jogo. Ele bate para dentro. Vem o Jamal na bandeja. E é caixa! Um dos grandes ídolos do Botafogo nesse novo século, o Jamal. Bebê. Grande passe lá embaixo pro Anzalone, na cabeça. A
apareceu melhor pro Ewing. Touchdown pass, olha o passo correto, que lindo lance na bandeja, bola pra dois! O jogo 5,4 assistência, é o melhor assistência. Olha o Cauê Borges pra enterradaça! Trabalha aqui com Fusaro! Cavalo! Foi pro outro lado, né? Em relação ao corta-luz e vem pra cravada! Gabriel Jaú! Vão faltar 4 segundos na posse de bola. Barale pra Felipe Vezaro, limpo pra 3! Felipe Vezaro! Da esquina! Decide o jogo, Felipe Vezaro! 85-82. Incrível. Valeu 2 pontos a bola dele. Acabou pisando na linha. Aí as jogadaças de novembro pra você rever. Curtir de novo, né? Não cansa, né, Duda, de ver aí essas lindas jogadas. Cansa nunca, Lu, cansa nunca. Isso mostra o quanto o nosso campeonato tem crescido, né, nos últimos anos. A gente vê essas jogadas maravilhosas. Jogadores cada vez mais qualificados fazendo parte do nosso campeonato. Então isso só engrandece cada vez mais o esporte que a gente tanto ama. Vamos então curtir agora o mapa de arremessos desse primeiro tempo? Aí para você analisar, Duda, o Botafogo, que é o mandante, representado aí pela cor azul nesse mapa, e o visitante, que é a Unifacisa, de vermelho. Pelo lado do Botafogo, destaque ali para o Emanuel. É, o Emanuel é um jogador que joga muito, muito bem próxima sexta, com envergadura muito grande. Ele até tem um arremessinho de 3 pontos, mas não é sua bola principal. Ele até tentou 2 bolas de 3 pontos, mas não converteu. Mas é um jogador que joga muito bem, que ele, apesar de estar indo bem na pontuação, ele não é aquele jogador que tem um volume muito grande, ele joga mais na sobra, como a gente costuma dizer. Mas ele tem ajudado muito o Botafogo, né? Principalmente nas últimas partidas, conquistando vitórias expressivas. Então é um jogador que está em constante crescimento dentro da competição. E pelo lado aí da Unifacisa, o destaque para o David Nesbitt. Pois é, pelo lado da Unifacisa, o David Nesbitt, que é um jogador que veio do banco e atuou apenas 9 minutos, mas já com destaque importante na pontuação, com aproveitamento altíssimo, tentando 15 pontos, convertendo 13, com apenas um arremesso de quadra errado, 100% nas bolas de 3 pontos, com uma tentativa e um acerto. É um jogador que, antes mesmo de começar o jogo, eu já falei da qualidade dele, da qualidade do plantel da Unifacisa. A gente sabe que os 5 titulares, só podem começar 5, mas não necessariamente esses 5 são os mais importantes. Então, uma equipe muito qualificada, que almeja grandes coisas dentro da competição, precisa de ter várias formas de você atacar. E hoje o David Nesbitt está tendo muito sucesso, e a equipe, sabendo disso, está dando muita confiança e muita moral para ele. Vamos então para os números aí desse primeiro tempo. A vitória parcial da Unifacisa, 52-35. E aí os números do intervalo. As análises aqui do nosso queridíssimo Duda Machado. Os parciais aí no primeiro período foi 20-28. 28 para a Unifacisa, 20 para o Botafogo. No segundo período, 15-24. E aí os números, Duda? Alô. É isso, Lu. Apesar de a gente ver um número baixo de erros, o volume de jogo grande das duas equipes, mas com um aproveitamento um pouco maior. Eu acho que o diferencial desse primeiro tempo tem sido isso. E como eu já citei durante o segundo quarto, o voluntarismo da equipe da Unifacisa, com 15 assistências já na primeira metade da partida, é um número muito expressivo, muito alto. Então, isso faz com que se torne uma equipe mais difícil de ser marcada. Quando você tem um jogador
que faz 40 pontos por jogo, você tem uma forma de você marcar essa equipe. Quando você tem dois jogadores fazendo 20, se torna uma equipe ainda mais difícil de ser marcada. Então, dentro disso, a equipe da Unifacisa, sabendo de todas as suas forças, tenta tirar proveito de cada situação que a defesa do Botafogo proporciona para ela, e está tendo muito sucesso na noite de hoje. E aí você está curtindo os melhores momentos desse primeiro tempo. O Botafogo também teve muitos erros ali, baixo aproveitamento também nas bolas de três, né? Se não me engano, era 11% apenas de aproveitamento. Também vacilando um pouquinho defensivamente. Tudo isso vai fazendo com que a Unifacisa vai tendo aí essa larga vantagem no placar. Sem dúvida, o aproveitamento está muito baixo da equipe do Botafogo, Lu. Mas eu acho que o principal, negativamente para a equipe, está sendo a sua defesa. Onde você toma 52 pontos em 20 minutos é um número muito alto. Ainda mais para quem está jogando em casa, como eu já falei, a importância de você jogar em casa. Onde você normalmente costuma ditar o ritmo da partida, costuma ter o controle. Não, a gente não está vendo isso acontecer hoje. A Unifacisa está jogando da maneira que ela gosta, dentro da sua zona de conforto, escolhendo as melhores opções, tomando as melhores decisões. Isso está surtindo diferença, o efeito na diferença do placar. Está jogando como quer a equipe da Unifacisa. Bem por aí mesmo. E por isso vai colocando essa grande vantagem aí nesse primeiro tempo, mas teremos todo o segundo tempo aí de jogo para o Botafogo tentar buscar. A gente lembra mais uma vez que a Unifacisa está na oitava posição, buscando essa vaga para a Copa Super 8. E você que está aqui com a gente, curtindo a nossa transmissão, lembrando sempre, se não está inscrito aqui no nosso canal, se inscreva aqui no canal. Aproveita também para seguir o NBB em todas as redes sociais. Estamos no Twitter, no Instagram e também no TikTok. Aí para você, ó, @NBB no Twitter e no Instagram, @NBB oficial no TikTok. Então não deixe também de seguir o NBB em todas as redes sociais, deixar o seu like aqui na transmissão, todas aquelas metas, aproveitar para dar aquela passada aqui também pelo nosso chat. A Maiara Uchoa tá com saudade do Mateuzinho, matando aqui a saudade. O Fernando Macedo também pedindo um alô pro time de Sepetiba. Alô para você aí, Fernando Macedo. Também pro Alisson Anthony. Legado Céu veio do futuro para dizer que, apesar do resultado, a vitória é do Botafogo, tá? É isso, Lu. Tem que acreditar até o final. A gente sabe que basquete é um jogo onde as coisas acontecem muito rápido, as coisas mudam muito rápido, né? Tem que acreditar mesmo. A gente já viu situações até bem piores do que essa serem revertidas. Então, o fator casa tem que fazer. Já que não funcionou no primeiro tempo, tem que começar a funcionar agora desde o início do terceiro quarto. Porque a gente sabe que o terceiro quarto é importantíssimo. O início do terceiro quarto é importantíssimo para o time que quer, principalmente na situação do Botafogo, reverter a situação, reverter o placar. E aí a galera presente aqui no Oscar Zelay, aquela curtição também com o mascote. E lembrando também que temos hoje a escolha do craque da partida. Então, você fica ligado aqui com a gente, que você que vai escolher. A escolha é de vocês, então vocês vão poder votar aí no último período. No final do terceiro período vão surgir aí os indicados, né? Os quatro indicados para o craque da partida. E lembrando que você, além de escolher, vai também concorrer a prêmios e apostas grátis. Então, NBB na .io, você pode acessar lá, NBB na .io, e concorrer, então, além de escolher o craque, um oferecimento aí da Sportsbet.io. Já tem um palpite? Se terminasse agora, Duda, o craque da partida? Se terminasse agora, eu votaria no David Nesbitt pela sua importância, pelo seu aproveitamento, pela quantidade alta de pontos, né? Ele não é um jogador que tem tantos pontos assim de média, mas a gente já viu algumas partidas já dele, inclusive no Paulistano, no Flamengo, pontuando bem. Então, se ele tiver na noite dele feliz, ele pode chegar facilmente aos 20 pontos. David Nesbitt, que por enquanto é o cestinha com 13 pontos já assinalados pelo lado do Botafogo. Thornton é quem tem mais pontos, 9 pontos para ele, seguido ali de pertinho pelo Emanuel.
Você vai votar, mas ó, tem que ficar ligado aqui na transmissão, porque é só no final do terceiro período é que você vai poder escolher. A gente vai botar lá no final do terceiro período os quatro indicados e você vai lá para escolher. Já deixa o site aí na fita, né? Que aí é só dar aquela atualizada para ficar facinho, você votar rapidinho. A bola já vai subir pro segundo tempo. Vitinho veio aqui cumprimentar o Duda, aproveitou para derrubar. Derrubar aqui a proteção da quadra. Duda Machado, sempre muito solicitado, muito querido, né? Um craque. É, o Vitinho, que além de ser um excelente jogador, se tornou um amigo meu. É um cara do bem, que faz o bem. Então, vou estar sempre na torcida para jogadores de caráter e de índole boa, assim como ele. É, ô Lu, você estava falando do Thornton, que é o sextinho do Botafogo, com 9 pontos. Curiosamente, ele fez os 9 pontos no primeiro quarto. Então, isso mostra a dependência que o Botafogo tem dele e do Jamal. Eu acredito que tenha que achar outras formas de pontuar, não pode ficar só dependendo deles. Mas eu acredito também que se tiver numa noite boa os dois, se torna uma equipe muito, muito difícil de você marcar, né? Porque os dois têm um poder ofensivo muito alto. Vamos então para o início aqui do terceiro período. Posse de bola é da Unifacisa, Vitinho. Começando ali já com uma linda jogada, uma linda assistência ali para o Corvalan, para dar aquela enterrada, para começar já lá no alto a equipe da Unifacisa. Que bela bola, Lu. Que maneira de começar o terceiro quarto, hein? É, já começa. Trabalhando bola ali, o Botafogo tem falta. E a galera aqui no intervalo também participando, porque tá aí, ó, a presença da Érica. Cracaça, essa aí jogava muita bola, jogava fácil. Sou fã da Érica. Aí o destaque. Ela que volta e meia participa aqui também pelo nosso YouTube, quando não tá jogando, tá sempre participando, quando não tá aqui acompanhando da quadra, né? Quando tá aqui no ginásio acompanhando, tá acompanhando de casa também pelo YouTube. E aí vem o Botafogo, a jogada ali com o Jamal. Acaba não caindo a bola. Torcida do Botafogo comparecendo aqui em General Severiano, apesar do calor, dias quentes aqui. Até que no último jogo que a gente fez aqui tava até mais quente, hoje tá mais tranquilo. Vem o Vitinho. Na verdade era o Solanas ali na bola de três, mais uma. E um belo passe do Guilhermão agora. Você tiver um jogador com a estatura do Guilhermão, normalmente não tem essa visão de jogo, essa qualidade nos passes. Fez um belíssimo passe agora, uma bola importante do Carioca para dar início nessa reação do Botafogo nesse terceiro quarto. Marcando os primeiros 2 pontos da equipe do Botafogo, Patrick Carioca. E já vem rapidinho ali o Corvalan. E agora a torcida fica ali reclamando a falta assinalada. Falta que favorece a Unifacisa. Vai para a linha ali dos lances livres o Corvalan. É, mas eu não entendi muito a reclamação não, Lu. Eu acho que foi a falta bem marcada assim. O Botafogo deu até sorte, porque o Corvalan poderia muito bem ter feito a falta e sexta nesse lance. E acaba errando o primeiro lance livre. São 20 pontos aí de vantagem para a Unifacisa. Vai para o segundo arremesso, o Corvalan. Torcida aproveita para pegar no pé dele. A bola chora, não cai, pega bem o rebote ali, o Rachel. Acabou errando os dois lances livres, mas estava ligado o Rafael Rachel para converter os 2 pontos para a Unifacisa. Patrick trabalha com o Emanuel. Passe pecado ali para o Jamal, ele não tem o domínio. Interceptação mais uma vez. Agora sim, trabalhando por ali o Vitinho. Rachel. Vai para cima ali da marcação. Foi para dentro o Rachel. Gui embaixo da cesta. A bola fica presa ali. Consegue o tapinha. Jamal acelerava ali para o Thornton. Falta agora do Vitinho para cima dele. Faltando 7:53 para o final desse terceiro período. A gente vai rever o lance aí. A jogada com o Thornton e a falta ali do Vitinho.
Esse lance que começou com uma bela limpada do aro ali do Giga, uma bola que eu acho que ela inclusive ia cair. Ele veio e acreditou no lance, tirou a bola, proporcionando esse contra-ataque para a equipe do Botafogo. Agora o Thornton na assistência para o Patrick, ele tentava a bola de três, não cai, pega o rebote de novo o Thornton, já mal. É a marcação ali do Vitinho, de novo com o Thornton. Faz a jogada para o Patrick, na assistência com o Emanuel. Boa jogada agora do Botafogo. O Emanuel, que já foi nosso destaque do primeiro tempo, né, da equipe do Botafogo, continua com o seu 100% nas bolas de dois pontos, 4 em 4. Agora o Patrick tentava ali uma roubada, quase consegue roubada de bola. Ela fica para o domínio do Corvalan. Vitinho fez a finta, trouxe para o Gui. Acabou cometendo a falta de ataque. Falta do Vitinho. É, o Vitinho até acabou achando uma bela assistência pro Guilhermão, mas o Giga estava bem posicionado. Estava esperando o contato do Vitinho ali, bem marcada, bem assinalada a falta de ataque do Vitinho em cima do Giga. 39 a 59, seguem 20 pontos a vantagem da Unifacisa. Patrick, tem ali o Jamal, passe para ele, bate bola o Jamal. Emanuel tenta fazer a parede por ali, Jamal vai para dentro, boa abertura, vem para a bola de três, deu aro, não cai. Emanuel brigava ali pelo rebote, mas ela fica no domínio do Corvalan, com o Vitinho. Mais uma assistência para o Gui, cravada do Gui. Embaixo da cesta fica fácil ali pro Guizão. E dando aula de contra-ataque o Unifacisa, né? Foram 4 passes em menos de 3 segundos ali, achando o Guilhermão embaixo da cesta completamente livre. Belíssimo contra-ataque. E tenta fazer o giro por lá. Boa jogada agora, boa finta do Giga. 41-61, seguem 20 pontos a vantagem, hein, Vitinho? Lindo gancho do Giga agora. Tentava mais uma vez achar o Gui Hübner, dessa vez acabou errando o passe. Posse de bola vai ficar para o Botafogo. Jogos de hoje, o Minas derrotou a equipe do Brasília 91 a 71, também 20 pontos de vantagem por lá. O Minas que já vai ficando aí matematicamente com a sua vaga garantida na Copa Super 8. E aí agora a falta ali para cima do Jamal. Houve um toque ali no Jamal, a torcida fica reclamando, acabou pegando ali no rosto do Jamal. Acabou sobrando uma mão do Corvalan no rosto do Jamal, ao meu ver foi completamente sem querer, mas sem querer também é falta, né? Bem marcado pelo Marquinhos. E a enterrada aí do Gui, nessa linda bola, linda jogada, trabalhada rápida, como é rápido também o ataque aí da equipe da Unifacisa. E aí o detalhe da falta para cima do Jamal. Faltando 5:48 para o final desse terceiro período. Seguem 20 pontos a vantagem. Patrick. O Emanuel. De novo Patrick. Pressionado. Tenta bater para dentro. O Corvalan tentava ali o toque. Acabou cometendo a falta ali a equipe do Botafogo. Uma belíssima defesa agora do Corvalan, sustentando o corte do Patrick, que é um corte muito forte. Ele é um jogador muito atlético, muito rápido, mas o Corvalan sustentou muito bem e acabou forçando a andada do Carioca. Uma belíssima defesa do Unifacisa. E o Jamal segue ali com a mão no rosto, ali, um problema no olho antes do Jamal. Alô? Diga lá, Fê. Só complementando o comentário do Duda falando da importância do Jamal e do Thornton para o time, a assessoria disse que eles estão tentando reforço para o segundo turno, estão vendo os nomes e provavelmente até essa semana vai ter um reforço internacional aí. E aí o Rachel para dentro. Linda jogada do Rafael Rachel agora. Como tá bem no jogo também o Rachel, né? E ali para descontar na bola de três, Patrick. Corvalan. Jogada lá com Solanas, na assistência com o Gui, de novo Solanas, no arremesso de três pontos.
É uma ducha de água fria, né, Lu? O Patrick Carioca tinha acabado de converter uma bola de três, esboçando uma reação pro Botafogo. E aí o Solanas veio e dá essa resposta. Acho que dói no coração do botafoguense, né? De novo pro arremesso de três. Augusto! O jogo tá começando a ficar interessante, hein, Ludo? Do jeito que eu gosto. E o Botafogo agora acertando os arremessos de três. Teve um baixo aproveitamento no primeiro tempo e agora vai convertendo mais. Belíssima defesa agora do Augusto para cima do Vitinho. É, acho que talvez esteja faltando isso, um pouco mais de atitude defensiva do Botafogo. Você se impor fisicamente mesmo, sem dentro do limite da falta, obviamente. É, mas acho que o Botafogo está deixando muito o Unifacisa jogar da maneira que ele gosta. E quando você faz isso com uma equipe qualificada como a do Unifacisa, é muito perigoso. Gaskins trabalhou ali com o Corvalan. Ele vem para o arremesso. Deu aro, não caiu, pegou o rebote. Bem ali o Guizão. O Thornton. Vai pro arremesso o Thornton. Mais uma bola que não cai do Thornton. Ele mesmo vem ali para pegar o rebote e converter. Agora sim, mais dois pontos pro Botafogo. Faltando 3:55 pro final. Thornton. Corvalan. Linda bola de novo com o Gui. E o Gui vai aparecendo toda vez ali debaixo da cesta. Thornton tentava de novo de três pontos. A bola não cai. André. Corvalan pro arremesso de três. Lá dentro. É, Lu, a gente falou no primeiro tempo que estava faltando um pouco de comunicação. Eu acho que esse tipo de bola é o retrato claro disso. É um contra-ataque não tão rápido da Unifacisa, mas chegou de forma rápida ao campo de ataque. E apenas um, dois passes, sobra um jogador completamente livre, que tem essa característica de chute de três pontos, o que não pode acontecer, principalmente quando você está tentando uma reação. É, ao meu ver, faltou um pouco de comunicação e bem parado o jogo pelo Miguel Palmier, porque senão a diferença pode ir subindo cada vez mais. E o Gui está lá com 13 pontos já assinalados, ele e o Nesbitt com 13 e o Rafael Rachel com 14, é o cestinha por enquanto da partida. E aí as parciais... Por enquanto, nesse terceiro período, 14 para o Botafogo, 19 para a Unifacisa. Total 49-71. É, Lu, segue difícil o trabalho defensivo da equipe do Botafogo. A Unifacisa jogando na sua zona de conforto. É, os seus jogadores fazendo as bolas que estão acostumados a fazer. E o Botafogo não está conseguindo impor nenhum tipo de dificuldade para o ataque da Unifacisa. E como eu já falei, quando você tem uma equipe qualificada do outro lado, fica muito difícil. Então... É, acho que a primeira coisa que tem que mudar é a atitude antes de qualquer tática. Você tem que botar mais o coração em quadra. Acho que está faltando um pouquinho disso pro time do Botafogo. Bola em jogo de novo, já está lá o Mateuzinho. Faltando 3:20 para o final desse terceiro período, Guizão. De novo o Mateuzinho. Santiago. Mateuzinho faz a bola girar, vai trabalhando o Botafogo, tentando chegar ali embaixo da cesta, marcação firme ali, consegue pegar o rebote, mas o Lucas na tentativa do arremesso não converte. E o jogo está parado agora ali com falta para cima do André, fechou o tempo ali com o Mateuzinho. Fechou o tempo para a plateia aqui também, que está bem brava aqui agora. Levantaram, estão se manifestando bastante. Fica tenso o jogo nesse momento, na disputa ali do Mateuzinho com o André. Acabou tendo um choque. Eu não estou entendendo o que o Mateuzinho está reclamando. Acho que foi uma falta antiesportiva bem marcada contra ele, em cima do André Góes, na saída do contra-ataque da Unifacisa. Ele procurou fazer a falta depois que o André Góes tinha passado a bola já. O que caracteriza a falta antiesportiva. Agora a reclamação do Mateuzinho realmente eu não estou entendendo. Assinalada a falta ali do Mateuzinho. Trio de arbitragem fica ali conversando. A torcida acaba ficando ali, obviamente, a favor do seu jogador. E aí o clima esquenta ainda mais, né, Duda?
É, a torcida influencia de diversas formas, né, na partida. No momento bom, a torcida te empurra mais para cima. Uma boa torcida, quando o time está passando por uma dificuldade, ela te ajuda a sair do buraco, te ajuda a voltar a ter essa confiança. E no momento de reclamação, isso aí faz parte. Você está jogando em casa, a torcida tem que fazer a parte dela mesmo, tem que cobrar a arbitragem de uma forma respeitosa. Está tudo normal por aqui. E a falta agora é confirmada antidesportiva contra o Mateuzinho. Falta antidesportiva, então, aí assinalada. Vai ter o arremesso e a posse de bola a equipe da Unifacisa. E depois da falta antidesportiva do Mateuzinho, foi sinalizada uma falta técnica contra o Mateuzinho. E acredito agora que vai ser também uma técnica contra o André Góes. Uma zerando a outra, vai ficar só sendo cobrada a falta antidesportiva. Aí o detalhe do Mateuzinho. Tá ali ainda conversando com a arbitragem. Obviamente vai discordando da marcação. Mas o lance foi claro ali. A falta técnica também marcada, além da falta antidesportiva. No caso, se foi dada uma falta antidesportiva do Mateuzinho e uma técnica, ele é obrigado a sair da partida automaticamente, porque durante o jogo de basquete você tem 5 faltas para cometer pessoais, né? Mas quando você comete 2 antidesportivas ou 2 faltas técnicas ou uma de cada, você automaticamente é excluído do jogo. E por isso ele vai saindo ali, obviamente, tá? A contragosto, né? Voltado, né? É difícil você ver um jogador que é expulso da partida e concorda, né? É difícil, mas nesse caso acho que foi bem marcado, sim. Terceiro período, vai ficando sem o Mateuzinho, a equipe do Botafogo. Cometeu aí uma falta antidesportiva, também uma falta técnica em cima dele. Deixa então a quadra o Mateuzinho. E vai para o arremesso o Rafael Rachel. Ô Lu, a gente vinha falando dos protagonistas de cada equipe, né? O Jamal, que é uma peça importantíssima para esse elenco alvinegro, na partida de hoje ainda está zerado, que é bem raro acontecer isso. A gente já sabe, eu já joguei com o Jamal, sei a qualidade ofensiva que ele tem. Então, não só por isso, mas também pela necessidade que a sua equipe passa por esse momento agora de um pontuador. Eu acho que o Jamal tem que começar a olhar um pouquinho mais para a sexta e tentar pontuar para ajudar a sua equipe. Converteu os 2 lances o Rafael Rachel. Vai agora para o arremesso também o André Góes. Que já estava difícil para o Botafogo, vai ficando cada vez mais complicado. 49 Botafogo, 75 Unifacisa, que ainda tem a posse de bola. Acertou os 4 arremessos. E mais uma vez a Unifacisa marcando um número muito alto no quarto. Já tem 23 pontos, faltando 3 minutos ainda. Ou seja, em apenas 7 minutos já tem 23 pontos. Ou seja, a defesa do Botafogo continua com muitas dificuldades para parar esse ataque da Unifacisa. Vem de novo por ali com o Corvalan. Agora falta em cima dele. Falta do Lucas. Falta bem marcada ali para cima do Corvalan. Esse cheirinho aqui na quadra vai castigando, hein, Duda? A essa hora, né? Cheirinho de comida aqui para Corvalan. Erra o primeiro lance. Diga lá, Fê. Falando da expectativa para a Super 8, né? Tava vendo o André numa entrevista dizendo que a última temporada eles ficaram de fora, né? Unifacisa, pelo elenco, eles lamentaram muito. E disseram que esse ano o Antônio e o Gerson são 2 faltas muito grandes, né? Mas que eles estão confiantes de estarem classificados. E veio o Botafogo tentando dar ali o troco. A boa infiltração, na boa bandeja. Jogada do Lucas. Do Luan, aliás. Lu, na verdade foi uma jogada belíssima do Luan, que é uma cria da base do Botafogo. É um jogador que tem um atleticismo impressionante. Se tem certeza que sobrar uma bolinha para ele no contra-ataque, ele vai dar uma belíssima enterrada. E talvez é isso, exatamente isso que o Botafogo precisa agora. Né?
E gira a bola. Rachel. Tenta a finta. Passe pecado ali buscando o Nesbitt. Vai pra dentro o Nesbitt na força. Acaba. Lindo toco. Roubada de bola do Botafogo. Luan vai pra cima. Na bandeja. Dois pontos e a falta. Pra levantar a torcida do Botafogo. Entrou bem no jogo, Luan. Exatamente, uma belíssima bola do Luan, sofrendo a falta e convertendo os dois pontos. E tudo começou numa boa defesa do Botafogo, onde impôs o físico, não deixando a Unifacisa pensar muito no que ia fazer, culminando com um belíssimo toco do Augusto, proporcionando esse contra-ataque do Botafogo. Luan, jogador de apenas 20 anos, convertendo, transformando em três pontos o ataque do Botafogo. Nesbitt, Corvalan, acaba deixando a bola escapar. É posse para o Botafogo. 54, Botafogo, 76. 22 pontos é a diferença. Tem que escalar muito aí a equipe do Botafogo. Luan. Santiago. Trabalhou. Linda bola. Ela não cai. Pega bem o rebote. A experiência do André, fazendo a ligação com o Corvalan. Rachel vem para a bola de três. Não cai a bola, pega ali o rebote. Esse sim é o Lucas. Luan, vem para o arremesso. De três, lá dentro. Muito bem no jogo, Luan. Levantando a galera aqui no Oscar Zelaya. Que belo momento na partida do, tanto do Botafogo, principalmente por causa desse menino Luan, e vem mais. Né? E agora o Lucas, na roubada, na bandeja, a bola não cai, Santiago! Para converter mais dois pontos para o Botafogo. Bom momento do Botafogo, pede tempo, obviamente, ali o técnico César Guidetti para o jogo. E a torcida levanta e começa a empurrar o time. Belíssimo momento do Botafogo na partida, 9-0, faz uma corrida de 9-0 agora nesse terceiro quarto. O basquete é interessante por causa disso, né? Um jogo que parecia até relativamente morto já para o lado do Botafogo. O Miguel apostou na molecada do elenco e está surtindo efeito. Eles começaram a impor um ritmo mais forte, principalmente na defesa, o que está proporcionando contra-ataques e bolas fáceis. É a garotada do Botafogo. O Luan de 20 anos, o Lucas 19 anos. O Luan que foi destaque aí da equipe no LDB. Teve uma média de 14,5 pontos. E aí nas parciais, pela primeira vez nesse terceiro período, um empate ali 24 a 24. E eu vinha falando da importância de você jogar em casa, né? Um momento bom agora do Botafogo. E a torcida vem junto, empurrando. Nada melhor do que você terminar o terceiro quarto, o jogo estava mais de 20 pontos, você conseguir reduzir e entrar nesse quarto período com uma confiança maior, com a moral mais elevada. Tem muita coisa para acontecer ainda nos próximos 10 minutos. E o Botafogo, que anteriormente vinha tendo dificuldades nesse terceiro período, vai se recuperando um pouco aí na partida, fazendo o torcedor mirim ali chegar até na dancinha. 59, Botafogo, 76. Para a Unifacisa. Tempo ali pedido pelo César Guidetti. A equipe volta e já volta com roubada do Luan. Ele vem para o arremesso. Acabou forte demais essa bola. Passou batido. Já vem o Corvalano contra-ataque. Tem falta do Lucas para cima dele. Jogo ganha, emoção. Jogo ganha. Fica legal demais agora nesse terceiro período. Com certeza, Lu. Mais emoção para a gente que gosta, né, do jogo. Acabou dando azar o Luan, mais uma bela roubada de bola dele no meio da quadra. Fez uma bandeja pela sua mão forte com a mão direita, mas acabou levando azar e não convertendo. E aí o Corvalan já convertendo o primeiro arremesso. A bola que já tem 11 pontos aí assinalados na partida. Vai para o segundo lance livre. Deu o aro, não cai. Pega o rebote. Já vai acelerando o Santiago. Lucas. É a movimentação ali do Luan pelo lado direito. Lucas vai para dentro. Inverte.
Santiago, a marcação do André. Trabalha a bola o Botafogo. Tenta o giro. Atrás de novo o Lucas. Ele quem vem pro arremesso de três. Chorou, não caiu. Nesbitt no rebote. Faz a ligação direta com o André. Agora calma a bola ali, a jogada, o Vitinho. A gente vê a consciência do time terminar. Desculpa, Lu. A gente vê a consciência do time da Unifacisa agora. De poderia ter tentado um contra-ataque, mas por ser a última bola do quarto, eles perceberam a importância da bola e decidiram segurar um pouco mais para ter o último chute. Acabou muito experiente o Corvalan também, sofrendo a falta e vai finalizar com dois lances livres. Vai de novo ali para a linha de lances livres o Corvalan. Ele tem 50% de aproveitamento de lances livres. Acertou 4 de 8. É para mais dois. Já acertando o primeiro. 78, Unifacisa 59. Botafogo, finalzinho de terceiro período. Pode terminar em 20 pontos aí a vantagem ainda nesse terceiro período para a equipe da Unifacisa. Mas não. Hoje não, não caiu a bola. E vem para o arremesso de muito longe ali o Santiago no estouro do cronômetro. Final do terceiro período. 78, Unifacisa 59, Botafogo 19 pontos de vantagem. E lembrando que você pode votar no craque, hein? Agora sim já está valendo, a votação está aberta. Você acessa nbbna.io, nbbna.io. E aí você escolhe o craque da partida, você vai não só escolher o craque, mas vai concorrer a prêmios, concorrer aí a lances grátis. Enquanto isso, você vai revendo os melhores momentos aí desse terceiro período. A vitória que vai construiu e vai mantendo, né, a equipe da Unifacisa, apesar da reação do Botafogo aí nesse terceiro período. A vantagem é grande, né, Dudu? É, Lu, a vantagem é grande, mas eu acho que principalmente a postura, a atitude do Botafogo mudou nos últimos três minutos. Mesmo tomando 26 pontos nesse terceiro quarto, nos últimos três minutos tomou apenas dois pontos, porque eu lembro que a gente comentou, faltando três minutos para acabar, a Unifacisa já tinha 24 pontos. Então, a gente vinha falando isso, né, que a atitude tinha que mudar, não é só o técnico ou o físico, é a postura dos jogadores. Então, nesses últimos três minutos, principalmente com essa molecada que entrou agora, eles conseguiram impor um pouquinho mais de ritmo, dando um ar de esperança para esse quarto-quarto para a torcida do Botafogo, né, que estava precisando. E aí, no craque da partida, você pode escolher, tem quatro indicados, né? O David Nesbitt, o Rafael Rachel, o Thornton e o Emanuel. Você vai lá, nbbna.io, escolhe o seu craque do jogo. E aproveita para concorrer também a prêmios. E aí os números, ó, desse terceiro período. Lu, a gente acompanha que o aproveitamento de três pontos do Botafogo melhorou um pouquinho, o que já surtiu efeito na quadra, né? Principalmente pelas mãos do Luan, pela defesa que ele postou, ele botou, a zona pressão que eles fizeram nesse final do terceiro quarto. Então o jogo está um pouco aberto, ainda segue muito difícil, o Botafogo tem que baixar esse volume de ataque da Unifacisa. Mas muita coisa para acontecer em 10 minutos. E aí o Emanuel, ele que é um dos indicados aí pro craque do jogo, tá de volta à quadra. Lucas, vem pro arremesso de fora. Deu aro, não cai, brigava ali o Emanuel. Rebote fica na mão do Corvalan. Já acelera no contra-ataque aí pra equipe da Unifacisa. Vitinho, rodou, André, da zona morta pro arremesso de três lá dentro. Mais três pontos pra Unifacisa, mais três do André. Aí o Botafogo tentando dar o troco. Ali embaixo da cesta, André bem ali no tapinha para tirar. E a bola acabou voltando ali, voltando na quadra. Quando o Vitinho fez o passe pro Nesbitt, ele estava vindo da quadra de defesa, ele ainda não tinha pisado com os dois pés na quadra de ataque, o que caracteriza volta de bola. E aí, ó, no canto esquerdo superior da sua tela, você tem o QR Code para escanear e já ir direto lá pro site para você poder votar aí no craque do jogo. E aí, mais uma bola do Luan. Detalhe nele, Luan entrou bem demais na partida. David Nesbitt
Bate pra dentro. Vai pro arremesso. É forte demais, é bom demais o David Nesbitt. Convertendo mais dois pontos. 83, Unifacisa. 61, Botafogo. Botando 8:40. Agora na bola de três do Lucas. É a dupla, Lucas e Luan. Faz dupla sertaneja, é isso, hein, Luan? Ficou bonito o nome. Mas muito legal ver esses jogadores jovens com personalidade entrando. Mais uma bolaça do David Nesbitt, né? Mas falando da molecada do Botafogo, é muito legal você ver esses jogadores jovens que não tem experiência, não tem bagagem ainda, mas tem personalidade, tem coragem. É, isso é importantíssimo para o jogador ter sucesso dentro do NBB. Fica com mais um rebote por ali o Corvalan. Ele quem vem para cima ali da marcação do Luan. A falta em cima do Corvalan, falta cometida pelo Luan. Enquanto a gente vê aí a juventude de Lucas e Luan, muita experiência ali pelo lado do André, do Nesbitt. Posse de bola para a Unifacisa. 21 pontos é a vantagem. Trabalha a bola agora com o Gaskin. Consegue mais uma roubada, acelera o Luan. Vinha para a bandeja, acaba errando. É ligação direta agora para o Nesbitt. Vitinho, o passe para ele. A marcação do Thornton. Acaba tendo a falta. É muito inteligente o Vitinho agora, viu a vantagem física do Nesbitt em cima do Thornton. É, teve paciência para achar o melhor ângulo para o passe. O Nesbitt muito experiente também, soube usar toda... todo o seu corpo, toda a vantagem física e sofreu a falta muito bem apitada. André na reposição. Já achando o Vitinho, faltando 7:45 pro fim do jogo. Vitinho, assistência. Gaskins lá atrás. A bola de três do André. Ficou curta, pega o rebote, vem o Thornton. E o aro não cai. Lembrando mais uma vez que você pode escolher, participe, escolha o craque da partida, escaneie, vote. Aí o QR Code que está na sua telinha. Olha ele aí, o Nesbitt na enterrada. Vai abrindo vantagem, não só no placar, mas também aí na briga pelo craque do jogo, hein? É, o Nesbitt muito bem na noite de hoje, foi o destaque do primeiro tempo, está sendo um dos destaques da partida no total. É uma pena que a equipe do Botafogo acabou um pouco com esse gás, né, nessa recuperação. Uma bela bola agora do Santiago. Mas eu acho que o que está faltando de ritmo para a equipe do Botafogo, está faltando de experiência, tem de atleticismo, de vontade, né, com essa molecada que está em quadra. Vitinho. Gaskins vem pro arremesso de três, lá dentro. Três pontos do Gaskins. E mais uma belíssima assistência do Vitinho. É a vez do Botafogo, gira a bola, Luan. Tenta partir pra cima ali do Corvalan. Ele vem pro arremesso, converte mais dois. 68, Botafogo 90, Unifacisa. É, Lu, mas essa troca de cestas não é bom para a equipe do Botafogo. Não adianta só pontuar. Você tem que parar o ataque da Unifacisa de produzir, porque a equipe do Botafogo não está conseguindo desde o início da partida. É, a equipe do Botafogo, que o próprio técnico, né, Miguel Palmeira, falou no início sobre essa necessidade de uma defesa um pouco mais forte, acabou não conseguindo, né, na prática, fazer isso acontecer. E aí, mais uma vez, vai sofrendo aí a equipe do Botafogo. É, e volta agora o Jamal, que como eu falei, está zerado. É um belíssimo momento para ele começar a pontuar, né? Acho que a torcida do Botafogo agradeceria muito. É o Jamal, que é um dos principais pontuadores da equipe, passando zerado. Enquanto isso, Rafael Rachel girou bonito, usou a tabela para conseguir mais dois pontos. E vai ampliando a vantagem. E agora o Jamal. A gente falou, ele foi lá e fez de três, abrindo a contagem para ele. O jogo tá aberto ainda, Lu. Tem tempo ainda para virar, hein?
Belíssima defesa agora. E a falta. Do Giga, cavando essa falta de ataque. Olha o jogo aí, ó. 21 pontos, mas um momento bom pro Botafogo. Falta de ataque ali do Rafael Rachel. Vai ter a posse de bola o Botafogo. Faltando 5:27. Tem que fazer aqueles 5 minutos perfeitos aí o Botafogo para conseguir sair dessa situação, né? Exatamente, Lu. Principalmente defensivamente, né? A gente sabe que se a Unifacisa pontuar mais 6, 8, 10 pontos que seja, o Botafogo vai ter que fazer em torno de 30 pontos para virar a partida. Faltando 5 minutos é muito difícil. Então, de alguma forma, tem que começar a fazer com que a Unifacisa não pontue mais. O Jamal. Falta em cima dele. Falta ali do Vitinho. Lembrando mais uma vez, você pode escolher, hein, o craque. Nesbitt, Rafael Rachel pelo lado da Unifacisa, Thornton, Emanuel pelo lado do Botafogo. NBB na Ponto.io. Escaneia esse QR Code que está aí na sua telinha e vote no craque do jogo. Oferecimento Sportsbet.io. Jamal botando a bola em jogo de novo com Thornton. Faltando 5:13 para o fim. Gira a bola, Luan vai para cima, vem para o arremesso. Linda jogada. Luan. Que personalidade entrou o Luan na partida, hein, Lu? Ele já chega ao seu 14º ponto com um aproveitamento muito bom. Muito legal ver ele jogando nesse nível. 77,8 ali. Aproveitamento dos arremessos para o Luan. Vitinho, pressionado, abriu. Rafael Rachel na bola de três, deu aro, não cai. Briga lá pelo rebote, a equipe do Botafogo consegue ganhar. Na hora de acelerar ali, errava a jogada, o Giga, ela fica com o Jamal. De novo Luan, ele vem de fora, deu aro, não cai, Manuel. Faltando 4:20. Jamal, Ginga pra cima da marcação. Vem pro arremesso, de três, lá dentro! Jamal. Bolaça do Jamal, na sua melhor característica na individualidade, esse step back que a gente acompanha ele já tem 10 anos que ele tá no NBB. A gente sabe que ele tá acostumado a fazer essa bola, tem qualidade, tem aproveitamento. E um momento muito bom para começar a cair essas bolinhas do Jamal. 6 pontos já pro Jamal. E vem o Corvalan. 76, Botafogo 92. Passe errado, interceptação do Emanuel. Vem ele pra enterrada, pra levantar a galera. Que bolaça, Lu. Que isso? Isso é NBB, cara. Belíssima enterrada do Emanuel. É aquela bola que dá onda. Pro momento do jogo também, além de ter sido linda, é uma bola de muita moral. 14 pontos de diferença e 3 minutos e meio é muita coisa ainda. Tem muita coisa pra acontecer. 78-92, vira o jogo, Vitinho recebe. Vai ali para cima da marcação, falta em cima dele. 2 pontos e a falta para jogar aquele balde de água fria. Que bola linda do Vitinho. Conseguiu bater no meio de 2 defensores, sofreu a falta, manteve o equilíbrio, mesmo na passada de longe da cesta e finalizou com uma tranquilidade, né? Parece que está jogando de terno o Vitinho, né? Joga muito bonito. Lembrando que o Emanuel fez aquela enterrada belíssima ali, também está concorrendo aí ao craque do jogo. Emanuel que já tem 12 pontos e 6 rebotes na partida. Emanuel, Thornton, Rafael Rachel e Nesbitt são os indicados para você escolher. E vai ali para o lance livre o Vitinho para fazer 3 pontos nesse ataque da equipe da Unifacisa. 95-78. Thornton trabalhando com ele, Emanuel. Deixa ele curtinho para o Jamal. Na devolução, linda jogada do Botafogo. 2 pontos mais, dessa vez do Giga. Uma belíssima triangulação agora, assistência do Jamal pro Emanuel, onde recebeu já passando para o Giga. Ele percebeu a ajuda do jogador do Giga vindo e achou ele embaixo da cesta completamente livre. Belíssima bola. Vitinho, tem a marcação ali do Jamal. Vem para fazer a proteção também o Gui. Abertura com o André da zona morta. Deu aro, não cai. Briga pelo rebote. Ganha o Gui. É grande, é forte. Chega a ser desleal, né, Lu? O Guilhermão e o Rachel estavam brigando pelo rebote com o Thornton. Houve um lance agora ali agora um pouco mais ríspido, né? Onde foi assinalada uma falta antiesportiva contra o Vitinho. Vitinho ali com o Jamal.
falta antidesportiva assinalada a favor aí da equipe do Botafogo, 80 a 97. 17 pontos, faltando 2:44 para o final. Vitinho fica ali conversando com a arbitragem, obviamente também não concordando. Lu, diga, Fê. É, falando aqui da vantagem do Unifacisa nesse jogo, a maior façanha do time até agora foi o ouro na Supercopa Brasil de Basquete, que foi conquistado em 2017. E o Jamal vai lá para a linha de lance livre, ele que já tem 6 pontos. 2 cestas de 3 que acertou o Jamal. Vem para o primeiro lance livre, acaba não convertendo. Uma coisa difícil a gente ver, Lu, é o Jamal errando lance livre. Ele costuma ter aproveitamentos acima de 90%. É muito difícil a gente ver ele errando lance livre. E aí converte o segundo. Vai ter a posse de bola ainda a equipe do Botafogo. Luan botando em jogo de novo com o Jamal. Pra cima da marcação ali do Gaskins. Fez boa assistência. De novo ali com o Giga. Dessa vez não consegue converter. Pega o rebote. Já acelera o André. Gaskins. Tem a marcação ali do Luan. Prende, trabalha. Vai valorizando a posse de bola também. Gastando tempo. E vem pro arremesso de 3. Nossa. Que bolaça! De longe, hein, Lu? Que bola linda. Gaskins. Faltando 2 para o final do jogo. Ó. Minuto final aí para você votar no craque do jogo. Escaneie e vote aí. QR Code na sua tela. A gente vai rever aí a jogada, ó, do arremesso do Gaskins. Convertendo mais 3 pontos. Chegando a 100 pontos a equipe da Unifacisa. Agora sim aí para você escanear, votar no craque do jogo. Oferecimento sportsbet.io. NBB na.io. Você que escolhe. Emanuel tentava o passe ali pro Giga. Interceptação boa do André. Roubada. Uma belíssima interceptação, mostrando toda a sua experiência. Jogador muito inteligente de ver jogar. Muito bonito. E a inversão pro Gask. De costas ele tentava ajeitar essa bola. Acabou pisando ali na linha. O Luan pisou fora da quadra. Posse de bola vai ser da Unifacisa. Chega ao 100º ponto. Diga lá, Fê. Eu ia falar que eu já tô com o troféu na mão aqui, só esperando a votação para entregar pro jogador. Vamos ver. Vai dando David Nesbitt. Assim como tá no placar, também com larga vantagem aí pro David Nesbitt na votação do craque do jogo. Faltando 1:48 pro fim. Trabalha a bola, Rafael Rachel. Passa ali com o Lucas. André! Achou bem o André. Para converter mais 2. Como eu acabei de falar, o André é um jogador muito inteligente. Achou o espaçozinho ali no meio da zona, onde normalmente costuma ser o buraco da defesa da zona. E interessante a gente ver no replay, se for possível, o Rachel segurando o seu jogador, fazendo com que o André tenha o espaço todo aberto em direção à cesta. E agora o Luan acaba errando mais uma tentativa ali. Tá brigando muito ali. O Luan entrou muito bem no jogo, mas a Unifacisa vai dominando, faltando 1:05 pro fim. 21 pontos a vantagem, vem o Corvalan. Acaba não caindo essa bola, pega bem o rebote por ali. O Giga já tenta acelerar com o Jamal, falta. Falta em cima dele. No final do jogo, a Fernanda Eide vai entregar aí o craque do jogo. Galera participou, galera escolheu, galera. E aí, de novo, ó, no detalhe, o lance do André. Você percebeu, Lu, como o Rachel segurou seu jogador por trás, fazendo com que o garrafão ficasse completamente aberto pro André. E esses detalhezinhos fazem com que a equipe vá crescendo cada vez mais. Parece besteira, mas são essas coisas que no dia a dia, em cada jogo, em cada partida, em cada situação, vai somando a favor da sua equipe. Muito belo trabalho agora do Rachel. E aí o Jamal já converteu. O primeiro vai pro segundo arremesso. Lá dentro também a bola do Jamal.
83, Botafogo 102, Unifacisa. Unifacisa, que a gente falava da importância dessa vitória, porque quer ficar ali entre as oito para se classificar para a Copa Super 8. O ano passado deixou escapar, então tá focada nesse objetivo. O André também destacou isso na entrevista que deu. E agora ali o Ferreira acabou cometendo a infração, a falta, posse de bola a favor ali do Botafogo. A Unifacisa, que ainda nessa passagem aqui pelo Rio de Janeiro, ainda vai enfrentar o Flamengo no próximo sábado. E ainda vai ter pela frente também o Franca. Nas quatro partidas que vão faltar aí para o final do primeiro turno para a equipe da Unifacisa. E agora a falta ali cometida. Falta em cima do Jamal. Ele que vai ali forçando as faltas, conseguindo os lances livres. Vem pro primeiro Jamal. Coloca lá dentro. É, o Jamal que estava zerado até a metade desse último quarto, né, desse último período. Já chega ao seu décimo ponto na partida. Tivesse começado um pouco melhor, né? Pois é, talvez um pouquinho tarde demais, né, Lu? Essa reação, essa entrada dele no jogo. Mas é... com certeza a gente estava falando que o quanto ele é importante para esse elenco do Botafogo, o quanto a gente estava sentindo falta dessa pontuação dele, né? E agora tentava ali a jogada do Corvalan. Falta em cima dele, mais uma. Dessa vez a falta cometida ali pelo Lopes. Também muito bem no jogo, camisa 7 aí da equipe da Unifacisa, o Corvalan, né? É como a gente já falou em algumas situações na noite de hoje, o plantel da Unifacisa é muito forte, mesmo não contando com dois jogadores importantíssimos, mas mesmo assim os outros jogadores eles fizeram esse extra, né, para esses jogadores que não estavam presentes hoje. O trabalho já muito fortificado dentro do cenário nacional, então a Unifacisa firme e forte, caminhando a passos largos a caminho do Super 8. E aí o Corvalan convertendo mais um arremesso. 104 para a Unifacisa, 85 para o Botafogo. Vem com o Jamal. Faltando 20 segundos para o fim do jogo. Jamal vem para o arremesso de 3. Chorou, não caiu. Pega o rebote, Rafael Rachel. Trabalha a jogada ali com o Lucas. Aperta a marcação, roubada de bola. Jamal fez a ligação com o Luan. No estouro do cronômetro, no fim do jogo. 2 pontos ali do Luan. Final de jogo. Vitória da Unifacisa, 104 a 87. Vitória importante para a equipe. Aí as equipes ali no cumprimento. E vamos então com o craque eleito, o craque do jogo, que foi o David Nesbitt, aí com 82% das escolhas. Quase batendo recorde aí o David Nesbitt. É, mas se tivesse sido o Rachel também estaria em boas mãos, porque o Rachel fez uma excelente partida durante os 40 minutos, jogando 31 minutos e meio e fazendo um double-double, Lutz. 18 pontos e 11 rebotes, foi fundamental para essa vitória importantíssima da Unifacisa dentro da casa do Botafogo. Aí então a escolha do David Nesbitt. As equipes ali reunidas, a comemoração da Unifacisa. Placar de 104 a 87. Grande placar também aí para a equipe da Unifacisa. E a torcida compareceu aqui no Oscar Zelaya, vai também aplaudindo aí a equipe do Botafogo. Como trouxe a Fê também, a equipe que ainda está buscando mais reforços, que ainda está se fortalecendo, que volta esse ano na disputa do NBB. NBB caixa cada vez mais forte, cada vez melhor. Esse ano aí contando com 19 equipes. Lembrando que 16 vão avançar
para os playoffs. Fernanda já está aí na quadra com os entrevistados. Fê, com você. Isso mesmo, estou aqui com o Luan. Luan, boa noite. Vocês pecaram bastante no ataque, tiveram muitos erros e na defesa, né? O que vocês acham que poderiam ter feito melhor para esse jogo? Porque a diferença ficou muito grande e aí o Unifacisa pôde fazer o que quiser praticamente, né? Aproveitou muitas oportunidades. Sim, então, hoje nós entramos com a cabeça no jogo, mas não foi o que nós esperávamos. Nossa equipe também pecou muito na defesa. Poderia ter conversado mais, mas a defesa não encaixou. E também eu creio que seja a energia também da rapaziada aí, tá muito cansado também. Foi muita correria essa semana aí, mas a equipe hoje do Unifacisa é o melhor. E vamos pra próxima aí que vai dar tudo certo, na fé de Deus. Obrigada, viu? Vou aqui procurar o craque do jogo e já volto com vocês. Tá certo, Fê. Aí a palavra do Luan, jovem Luan, que entrou muito bem no jogo, mostrando aí sua força e falando também um pouco sobre essa questão, né, do cansaço da equipe. Você falava em algum momento, né, Duda, sobre isso, sobre que talvez estivesse faltando um pouquinho de energia ali para os jogadores do Botafogo, e o Luan trazendo também. Lu, esse é o ponto positivo que fica para a equipe do Botafogo na noite de hoje, né? A gente sabe que nas derrotas a gente aprende muito mais do que com as vitórias. Muitas coisas não deram certo hoje para a equipe do Botafogo, mas por um momento... na hora do fogo ali, onde o Miguel teve que... não estava dando certo todas as tentativas que ele estava tendo. Ele apostou na molecada, onde eles corresponderam, entraram muito bem, sem medo, com coragem, com personalidade, fizeram com que a equipe acreditasse pela última vez no quarto período ali, que ainda poderia buscar um resultado positivo. Mas quando você joga com uma equipe muito qualificada como a Unifacisa, como eu já vim falando durante a transmissão, é sempre complicado, você cansa muito mais quando você está atrás. Então faltou perna, faltou caixa para você, fôlego, né, para você recuperar no final. Mas fica o aprendizado de que o Miguel também pode contar com a molecada para as próximas partidas. E aí os números do jogo nessa vitória placável aí da equipe da Unifacisa, 104-87. E aí a visão, a galera invadindo a quadra, aquela brincadeira, e a gente vai com a Fê que vai com o nosso craque do jogo, não é isso, Fê? Isso mesmo, estou aqui com o craque do jogo. Você ganhou o craque do jogo de hoje com 82% dos votos, parabéns. Fala um pouquinho sobre a performance do time hoje. Vocês conseguiram achar bastante abertura na defesa do Botafogo, que pecou, né? Fala um pouco isso e também sobre a expectativa do Super 8, que vocês estão cada vez mais chegando perto. Agora, obrigado. Agora, todos os jogos é muito importante agora. Tem 3, 4, 5 times lutando para a posição para o Super 8. E nós precisamos o jogo hoje. E o próximo jogo também, e todo mundo já sabe isso. Fala sobre as oportunidades que vocês tiveram no jogo de hoje, com as dificuldades do Botafogo, como que vocês souberam aproveitar? Meu time, precisa mudar a bola, eu mudo a minha posição, muito bom hoje, e sexta é fácil, só essa. Então tá bom, vai levar o prêmio pra casa. Obrigada a você, parabéns. Fico com vocês, gente. Aí, então, o craque do jogo. Feliz da vida, né, Duda? Feliz. O Nesbitt é um jogador muito simpático, né? Muito carismático. Teve passagem já pelo Flamengo, pelo Paulistano. Com muita qualidade. Merecidamente foi considerado o craque da partida de hoje. Mas, como eu falei, se fosse o Rachel, também estava em boas mãos. Se fosse o Corvalan, também fez uma boa partida. Mas eu acho que, de qualquer forma, sai de parabéns o Cezinha por ter conseguido tirar o melhor de cada jogador da sua equipe, um sistema ofensivamente muito bom, com a qualidade, tirando a qualidade dos seus jogadores, o melhor de cada um. Então, o Unifacisa é uma das equipes muito fortes dessa competição, que ainda tem muito para crescer com a volta do Antônio. Infelizmente, o Gerson vai ficar um tempo fora ainda, mas com a volta do Antônio ainda para o Super 8, para as próximas partidas, acho que só tem a crescer. Aí então os melhores momentos do jogo, dessa vitória importantíssima aí para a equipe da Unifacisa, que vai
se encaminhando para conquistar a vaga para a Copa Super 8. Vai ter pela frente aí no próximo confronto o Flamengo, sábado às 5 da tarde. Enquanto o Botafogo vai enfrentar a equipe do Pinheiros na próxima sexta-feira, dia 29 de dezembro. Agradecer mais uma vez a galera toda que esteve com a gente. Se não deixou o like, ainda dá tempo, deixa o seu like por aqui. Siga o NBB em todas as nossas redes sociais, no Twitter, no Instagram, no TikTok. Foi bom demais estar na sua companhia, Duda, Fernanda, toda a galera aqui da produção do NBB. Show de bola, NBB Caixa. Cada vez mais forte, cada vez melhor.